Boa noite, galera. Boa Um noite, cara. episódio mais aqui em Rotterdam Friend. E esta vez estamos com nosso amigo Luiz Tom. Boa noite, Luiz. Boa noite, cara. Tom. Tudo bem contigo? Beleza. Antes de começar, de onde que é esse nome, cara? Luiz Tom. Eu acho que ele é fake. Não, é nome da minha família mesmo. Sério, cara? Exato, não é inventado, não. O nome da minha família mesmo. Né? Caraca. Eu herdei do meu pai, basicamente, né? Da minha família, né? Sobrenome Tom. Então, creio eu, né? Pela história aí, que seria a imigração lá da Itália, né? Eu nunca fiz nenhum tipo de pesquisa, assim, mas pelo que eu sei, é sobrenome italiano, né? Então, minha família. Até onde eu sei, todo mundo veio da Itália, né? Então, não é um nome. Às vezes me perguntam, achando que é Tom com M, ou seria... Enfim, Tom... mas não é. É Tom com N mesmo. Tom e Jerry, né? Isso, né? Essa piadinha eu já ouvi muito no colégio. Já deve estar cansado já. Já. Muito obrigado, cara. Não, que Luiz. Isso. Tá aqui. Bora, então. Vamos que vamos aí. Aí estão os fãs aí no chat hoje, né? Opa, vamos ver, né? Tomara que tenha um galerinha. Boa noite, galera. Então, vamos nessa com um episódio mais aqui em Rotterdam Friend, episódio número 24, como brincando, cara. Ótimo. Então, Luiz, normalmente como gostaria que chame, Luiz ou Tom? Olha, eu normalmente todo mundo me chama de Luiz mesmo, então... Beleza, vamos, Luiz, então. Vamos, antes de começar nessa história e a trajetória de sua vida, eu quero saber em que está agora, né? Você, qual é seu perfil ou a carreira e o que está fazendo atualmente, né? Assim, algo bem resumido mesmo. Então, atualmente eu tô com uma função, eu trabalho na parte de tecnologia específico relacionado para prover serviços de né, criação de projetos e da parte de pré-vendas da Cisco, né? Então, hoje eu sou empregado da Cisco e o meu cargo lá é de especialista técnico em soluções, né? Ou em inglês, Massa. Como eu faço muito serviço para fora, eles normalmente chamam de Technical Solutions Specialist, né? Mas, no final das contas, o meu trabalho é basicamente prover esse serviço técnico, né? Onde tem algum pedido, tem alguma empresa precisa fazer um novo projeto, renovação do ambiente deles, e eu sou a parte da Cisco que provê esse serviço técnico para eles, né? Então, tem todo um processo de venda relacionado ali, tem toda uma oportunidade. Eu estou na Cisco agora há mais ou menos 2 anos, né? Vai fazer 2 anos em 2 meses, né? Mas... Olha. Sim, faz pouco tempo, né? Mas minha trajetória na Cisco é um pouquinho mais longa que isso, né? Mas como empregado da Cisco mesmo, faz um pouquinho mais de 2 anos, né? E basicamente é isso. Meu dia a dia é prover basicamente para essa parte técnica, né? De implementação, o que, que eles podem fazer, qual a melhor solução e assim por diante, né? Então, obviamente, a gente vai poder falar mais disso durante a nossa conversa hoje, né? Beleza, cara. Mas antes de irmos a essa história, vamos a fazer uma, assim, entrar na cápsula do tempo e vamos voltar antes de você sair da escola, cara. Conta para a gente aí um pouquinho de você aí. E como é que você chegou a elegir TI, né? Eu já sei, né? Mas tem muita gente que quer saber um pouquinho essas coisas. Que é antes do começo, ótimo, né? Ótimo, não, é até eu imaginei que algo desse tipo poderia surgir, uma pergunta assim, e eu vou falar assim, que eu entrei no, na parte de tecnologia, assim, muito, meio por acaso, eu vou falar real, assim, sabe? Então, não faz tanto tempo que hoje, né, para quem não sabe, eu tenho 29 anos, né? Então, e tem pessoas da minha idade, né? Eu tenho colegas que trabalham comigo, que eles têm a mesma idade que eu, eles já têm 10, 12 anos de experiência na área, né? Eu comecei a trabalhar com TI com 24, né? Então, faz aqui 5 anos e meio que eu entrei na área, sabe?
E antes disso, eu tive tudo que tipo de emprego, né? Eu trabalhei por quase 2 anos em call center. Tipo, meu primeiro emprego, quando eu mudei... Eu morava numa cidade pequena, perto de Curitiba, né? Para quem... Eu moro no estado do Paraná aqui, né? Eu nasci em Curitiba, fui até os meus, acho que 5, 6 anos eu morei em Curitiba, né? E aí o meu... Assim, meu pai decidiu... Não tenho muita recordação dessa época, assim, mas eu lembro que o meu pai decidiu na época que ele queria mudar para a cidade onde ele nasceu, né? Que é uma cidade aqui na região metropolitana que se chama Lapa, né? E é uma cidade pequenininha, assim, na época acho que tinha 40, 35, 40 mil habitantes, né? E, assim, a gente mudou para lá porque era aquela coisa, assim, Curitiba é, né, uma cidade relativamente grande, obviamente não comparada com São Paulo, mas é uma cidade, assim, de 2 milhões de habitantes. Então, ele pensou, eu vou mudar para lá, porque vai ter uma infância mais tranquila, né? Vai poder brincar fora de casa. Mas, assim, eu nunca... Eu brincava muito, assim, de jogar bola, basquete na rua, assim. Mas também eu lembro muito de eu ter aquela coisa de, tipo, eu gosto de mexer no computador, jogar joguinho, assim, no computador, né? E aí que eu lembro que veio... Começou um pouquinho esse interesse na área assim, de tecnologia, hardware, sabe? E entender ali, porque na época, acho que, né, quando ali no comecinho dos anos 2000, que foi quando eu comecei a mexer com o computador, tinha, pelo menos eu não tinha acesso à internet, né? Então, se você queria instalar um jogo, você tinha que ir lá, você ia numa loja lá, pedia para o cara baixar, craquear o jogo, e aí muitas vezes não. Como fazer isso, eu ia lá, ficava vendo o cara fazer como que ele fazia, e aí eu tentava fazer em casa, tá ligado? Não, vou instalar aqui, mexer na pasta do jogo, mudar os códigos do jogo para ver se eu consigo conseguir mais dinheiro no jogo, sabe? Eu tava com mente bem de criança, assim, que quer explorar, né, a tecnologia, e sinceramente foi quando começou, assim, falando, nossa, que legal isso, né? Só que assim, isso, eu vou falar a real, não se transpôs. Quando eu virei, né, comecei a ter meu primeiro trabalho, hoje, eu não tenho, por exemplo, isso até é talvez uma pergunta que virá, que a gente vai conversar mais, eu não tenho uma formação superior na área de tecnologia, né? Eu tenho uma formação superior, nada a ver com a parte de tecnologia, que é relacionada com ciências políticas e relações internacionais, né? Isso eu comecei a fazer quando eu tinha 17 para 18 anos, né? Mas, assim, eu usei por um tempo, mas eu nunca trabalhei, assim, nessa área, né? E aí, que eu te falei, eu trabalhei em call center, eu trabalhei numa livraria, que era uma livraria online, prestando suporte. Bem aquele tipo de emprego que, sinceramente, eu acho que ninguém é muito feliz, né? Aquele tipo de emprego que você vai todo dia para o trabalho e você pensa, o que eu estou fazendo aqui, né? Isso que eu falei, eu fiz isso por quase 2 anos da minha vida, né? Que, sinceramente, foi um emprego que, inclusive, mais me deixou mal psicologicamente que eu tive até hoje, né? Não só questão de quanto que eu ganhava, de dificuldade de ir, às vezes, para o trabalho, mas sim do ambiente que eu vivia, né? Então, quando eu era criança, eu nunca imaginava que, vou trabalhar num call center. Ou mesmo que eu imaginaria que eu ia trabalhar para Cisco um dia, né? Eu nunca tive isso na cabeça, assim, sabe? Era sempre aquela coisa, eu gostava, aquele tipo de criança que gostava de jogar bola o dia inteiro, né? Gostava de brincar, correr, mas também tinha aquele, vamos dizer assim, tinha aquela já iniciação em gostar de tecnologia, em gostar de mexer, sabe aquela coisinha de montar, desmontar computador, você ir lá, meu computador tá muito ruim, né? Ele ficava chorando pra ir pra minha mãe, né, para compra um pente de memória novo, né, e eu compro uma placa de vídeo, meus pais, que é isso? Nem sei que é isso, né? Mas daí a gente queria, porque aquele jogo não rodava com a placa de vídeo que eu tinha, né? Então você ficava chorando e, né, às vezes meus pais não davam, porque ou não podiam, ou não, simplesmente não queriam, né? E foi isso, eu sempre pensava e pesquisava o que eu posso fazer, computador e tal, mas que eu falei, não foi algo que eu carreguei, assim, para o início da minha vida adulta, sabe? Foi algo que, do nada, voltou, assim, para mim e eu comecei a trabalhar, né? Então, meu primeiro trabalho, eu não tenho uma formação, como eu falei, né? Até para voltar e talvez eu não esqueci de falar, eu não tenho uma formação superior na área, mas eu fiz
um curso de extensão, né, tipo do ensino médio da área de TI, né, foi um curso de foi 18 meses, um ano e meio que eu fiz, né. Esse curso foi o curso que me deu o meu primeiro emprego na área, que eu trabalhei no supermercado, né, mas eu não trabalhei muito tempo no supermercado, né, foi até assim, uma época, uma experiência bem ruim, assim, né, porque eu trabalhei mais ou menos um mês no mercado, e além de eu trabalhar e lá mexendo com a parte de tecnologia, eu ainda ia lá, empacotava a compra, eu ajudava embalar as compras, eu ajudava a carregar as compras para o mercado, eu acabava, às vezes, até trocando preço, né, sabe, fazendo todo o processo do administrativo ali, ou do próprio estoque do mercado, né, mas quando tinha aquele problema, como eu era formado em TI, os caras falavam, ó, por alguma razão, parou de funcionar o wireless, né, e... Só um minuto, acho que eu vou... Luiz, lê aí no chat. Deu uma... Caiu? Não, cara, as coisas ao vivo, né? O cara do gás acabou de chegar. Não, tranquilo, acho que voltou, né? Não, tranquilo, tá? Onde que eu tava? Eu posso continuar? Não sei se tá tudo certo. Pode. Tranquilo, então. Primeira formada na área. Então, como eu tava falando, basicamente, quando eu cheguei no mercado, nessa parte ali, eu fiquei um mês, mais ou menos, e acabou que, né, até depois de um mês eu fui demitido, porque eles falaram que eu não tinha um perfil para trabalhar com eles não estavam precisando de um profissional que nem eu no momento, que eles podiam resolver tudo sozinho com eles mesmos, né? E, enfim, né, eu acabei voltando, né? Eu acabei não indo para frente nesse emprego, mas, sinceramente, foi a melhor coisa que poderia ter acontecido, assim, até porque, enfim, eu tive a minha oportunidade de trabalhar com outras coisas, e foi aonde, né, até eu consegui ter um emprego que, né, o resultado seria eu conseguir começar a trabalhar com a Cisco, né? Cara, maravilhoso, cara. Mas eu acredito que tem muitas pessoas que já passaram por isso, né, cara? Muitas, com certeza. Eu queria ser... meu pai era eletrônico de sistema. E aí passei a sistemas, né? Dije, não, cara, tenho que fazer algo bacana, né? Com certeza. Modernizar. Não, então, cara, você, assim, tem vários perfis. E qual você gostaria abordar mais dele? Qual é que mais, assim, é seu campo? É SD-WAN? Assim, hoje em dia, a tecnologia que eu mais trabalho na Cisco, com toda certeza, é SD-WAN, né? Foi, inclusive, a tecnologia que eu sempre tentei focar mais, né? Sempre foi onde eu tentei fazer com que não só meu chefe, né, mas como os meus companheiros me vissem como uma referência, sabe? Então, eu sempre trabalhei, e eu tenho trabalhado com a SD-WAN faz muito tempo, e é a solução que eu tenho trabalhado diariamente, basicamente, assim, sabe? Fazendo projeto, fazendo, né, ajudando da maneira que eu posso, né? Então, às vezes, eu não sou o cara que vai implementar tudo, mas né, o meu trabalho é realmente fazer com que, quando chegue na hora da implementação, tudo esteja certinho, sabe? Os caras só tenham o trabalho mais simples possível, né? Mas você, assim, as soluções que implementa a nível Sul-América ou para qualquer cliente no mundo todo? Basicamente, o mundo todo, né? O meu foco é muito Américas, né? Então, independente se o cliente está na América do Sul, se está na América Central, Estados Unidos... o meu foco é Américas, né? Tem um time que eu trabalho na organização que é a engenharia virtual da Cisco, né? E aí ela tem aqui na América Latina um time, né? Que são
você contar com todas as arquiteturas, que tem a parte de segurança, tem a parte de colaboração. Se eu não estou enganado, são umas 40 pessoas, mais ou menos. E aí também tem o time dos Estados Unidos, né, que é um time separado. Então, a gente é dividido em dois times aqui nas Américas, né, que lá tem mais uns 40, 50 pessoas. Né. Então, a gente está mais ou menos, eu diria ali, que contando com os líderes, contando com os diretores, a gente seria mais ou menos umas 100 pessoas que são da organização da engenharia virtual da Cisco. Né. Mas aí também essa organização tem, assim, não só... Até algo importante lembrar, tem os níveis também, né, que tem os empregados diretos da Cisco, também tem alguns times espalhados aqui, tem em Curitiba, tem algumas pessoas em São Paulo, tem na Costa Rica, tem lá em Sofia, na Bulgária, tem então, um monte de gente assim, que é envolvida com a parte de engenharia. Né? Então tem o nível 1, né, tem o nível 2, que eu sou parte da parte sênior, da engenharia sênior da Cisco, mas isso é o mundo inteiro, né? Então a gente tem centenas de pessoas são envolvidas nesse processo que é do projeto, que seria basicamente onde tem a pré-venda, a gente vê uma possibilidade de vender uma solução para o cliente, sabe? E toda a parte da engenharia virtual é focada na habilitação técnica desses clientes, né? Até para que quando chegue na hora de implementar, o vendedor não tenha só vendido uma coisa que é bonitinha no papel, mas não passa depois. E não funciona como ele gostaria, sabe? Então, essa sempre é a preocupação que a gente tem, né? Que é realmente, será que a solução realmente vai atender o que o cliente quer? Será que eu tenho uma melhor maneira de fazer isso? Como que eu deveria desenhar essa solução ou essa rede, né? Para que quando chegue lá, o cara tenha certeza que, putz, essa solução realmente vai me ajudar. Não é só aquela coisa de marqueteiro e que fala que a solução funciona, mas chega lá, né? O cara fala que voa, que desenha, que faz tudo, mas na hora não faz metade das coisas que os caras... Ou se faz, você precisa habilitar uma licença, ou se faz, você precisa... É muito mais complexo do que, às vezes, o cara de vendas fala que é. Então, o nosso trabalho é muito falar, beleza, faz isso, mas cuidado, né? Não é bem assim, a gente tem que falar sobre... Massa, cara. Sabe? Eu acho que está evolucionando essa parte, né, cara? Porque... Eu comecei para a área de provider, né? Uhum. Eu trabalhava para um provedor de serviço que se chama... É do governo, Telebrás, né? E aí a gente observava muito isso é o que você está falando, né, cara? Uma coisa é o que o papel suporta e outra coisa é a implementação, né? Que não bate, né? E ao Sim. final o cliente fica com uma solução que não é ao 100% do que ele esperava, né? Então, eu que sou de provider e eu gostei do perfil de Tom e falo assim, cara, Luiz, cara, eu achei top, cara, eu quero vender, eu quero ir para a área técnica. Por onde começar, cara? Olha, essa é uma pergunta muito difícil de responder, sabe por quê? Porque é que nem eu acabei comentando para ti. Meio que foi um pouquinho por acaso que eu entrei. Eu sempre gosto de dizer, eu gosto de dizer que eu tive muita sorte em tudo que eu fiz, assim, sabe? E não sorte, obviamente, né? Não foi você só correu atrás para essas oportunidades acontecer, né? Claro, né? Mas eu acho que o sentido que eu quero dizer é que eu me sinto muito sortudo, sabe? Com tudo que foi acontecendo na minha vida, sabe? Porque... Uhum. A trajetória que eu fiz para entrar na Cisco não foi a mais comum, sabe? Então, acho que até é legal, que nem eu falei, eu comecei a trabalhar na área com 24 anos, né? Eu tenho 29, ou seja, eu tenho 5 anos de experiência, um pouquinho mais de 5 anos. E eu comecei com uma terceirizada da Cisco, né? Que é uma terceirizada da própria organização que eu estava falando. Ou seja, na Cisco eu sempre trabalhei para a mesma organização, faz 5 anos. Que eu trabalho para a mesma organização de engenharia virtual, né? E eu comecei pelo um time terceirizado, né? Que é um time que a Cisco contrata para fazer o serviço um pouco mais simples, eu diria. Porque não é necessariamente simples, sabe? Tem muita coisa lá que chega que não é necessariamente simples, sabe? Entendi. Mas o que vou, Luiz, você saiu da faculdade, você formou, né? Sim. Então, aí você falou assim, o que eu vou fazer agora?
Ah, sim. Então, essa parte que foi quando eu me formei na área que não tem nada a ver com tecnologia, né? E, sinceramente, logo que eu acabei, eu me formei assim, eu pensei, tá, o que eu vou fazer agora, né? O que eu vou fazer agora? E eu sabia na minha cabeça que eu não queria trabalhar com a parte de política. Eu até tive a experiência de trabalhar ajudando, na época, um professor meu da faculdade, que ele me pediu para eu ajudar, que era numa eleição para fazer aquela, né? Basicamente para pleitear um candidato e tentar ajudar ele a se eleger, né? E eu lembro que eu participei desse processo, né? Dessa parte política, burocrática ali, de tentar fazer evento para tentar angariar voto. E eu vi tanta coisa, eu não vou falar o nome de quem era o político, até para, né, não dar problema para mim, mas eu vi tanta coisa errada, mas sabe, coisa inescrupulosa, coisas que, né, se você olha assim no papel, pô, isso aqui, né, não tá certo fazer Tem como isso, sabe? acabar, né? Sabe? E aí eu pensei, não, eu não quero isso para minha vida, sabe? Não sei por que que eu fiz isso. Foi aquela coisa meio de jovem, ah, não sei o que fazer. Olhei, ah, vou fazer isso, sabe? E depois que eu me formei, eu olhei, tentei, eu falei, não, isso aqui eu não quero para mim. Então, antes mesmo de me formar, eu já sabia, não é isso. Só que eu não sabia o que que eu queria fazer, sabe? Eu não sabia qual era, vamos dizer assim, a carreira que eu queria seguir. Então, eu continuei trabalhando. Trabalhei por um bom tempo numa prestadora de serviço que ela fazia cobrança, né? Fazia cobrança é aquela coisa. O cara, eu era o cara que ligava para você falando, ó, você está devendo R$ 500. Vamos fazer uma negociação, né? Vem aqui no, na agência para a gente fazer uma negociação. E sim, nesse emprego me ameaçaram de morte, sabe? Pessoa que tinha Cara, alergia, cobrar sim. extensão. Então eu sempre aquela sensação de, cara, eu preciso achar alguma coisa que eu gosto de fazer. E aí que foi quando eu falei, né, foi até uma dica do meu próprio pai na época. Ele falou, por que você não faz um curso de TI, alguma coisa assim, né? Daí eu fiquei pensando, me enrolei, falar assim, sinceramente, me enrolei muito, decidi, bom, não, vou fazer, né? E aí eu lembro que assim, ó, foi acho que questão de um mês, eu estava fazendo o curso. Eu lembro até hoje que eu entrei e tinha um módulo que era, se não me engano, eram 4 meses inteiros que era só sobre a Cisco. Então foi lá em 2016, eu, vamos dizer assim, eu descobri a Cisco, né? E quando eu descobri a Cisco, eu fiquei, isso aqui é interessante. Então foi literalmente no primeiro mês ali que eu comecei a ver, comecei a mexer em switch, comecei a mexer em roteador, comecei a mexer na parte de wireless. Foi aonde eu pensei, olha, acho que isso aqui que eu realmente quero fazer, né? Então teve até na época um professor meu. Foi ele que começou a me falar de certificação, isso eu nem falei, lá em 2015, 2016, 2016, tá? Que começou, ó, tem certificação da Cisco, ó, o cara que tira a certificação ganha tanto X, Y, Z, né? Tem várias certificações, só que aqui eu não ficou muito tempo na minha cabeça, porque eu olhei e disse, não, isso aí eu sou muito burro para passar nessas coisas, sabe? Não sou inteligente o suficiente, sabe? E foi aí que eu pensei, não, é isso que eu quero fazer. Isso lá com 23 anos foi quando eu decidi, não é isso que eu quero fazer. Mas demorou bastante, acho que questão de mais de ano para eu conseguir minha primeira oportunidade, sabe? Mas aí você teve uma referência, teve algum networking, alguém que assim fala assim, cara, será esse o caminho certo? Ou você foi assim? Não, ninguém. Antes de. Não, ninguém. Foi só que nem aquela dica do meu pai. Meu pai não. Seu pai Ele não é da área? não, nada a ver da área. Meu pai só ensino médio, assim, ele tem também. Não, né, nunca fez faculdade, nada. Mas, né, sempre foi uma pessoa que me ajudou muito, assim, na parte de Destruída, né? lá, sabe? Então, eu não estudei tanto quanto eu gostaria, né, simplesmente por não poder, né, por ser, né, não ter oportunidade, mas ele sempre me apoiou muito nisso, né? Então, foi aí que eu decidi. Mas eu nunca tive ajuda de ninguém assim, Luiz, esse é o caminho, é assim, isso que você tem que estudar. Foi por acaso, foi tipo batendo a cabeça na parede mesmo. E, assim, o primeiro emprego que eu consegui, eu levei um monte de não. Eu lembro que foi aquela frustração, acho que provavelmente todo mundo já passou.
Você faz uma, duas, três, 10, 20, 30 entrevistas, todo mundo diz não para você. Ah, você não tem experiência, mas claro que eu não tenho experiência. Eu tenho um diploma aqui de TI, como eu vou ter experiência, sabe? Acabou de sair. E, enfim, eu lembro, veio a minha primeira oportunidade, eu falei, veio alguns meses depois que eu já estava formado, eu já estava, tipo, frustrado mesmo, assim, de, tipo, daí eu tive essa primeira, vamos dizer assim, contato com realmente trabalhar, pegar o switch, configurar ele nesse mercado, só que, assim, eles logo depois já, ah, não, não precisa de você, tchau, benção, te dou duzentão aí, se vire, né? Cara, vamos fazer um parênteses aí. Recomendações para a galera que está saindo. Eu acho que o dia de hoje você tem um diferenciado, né? Uhum. Tem ferramentas demais na rede para poder superar esse momento difícil, porque entrar no mercado é difícil mesmo, né? Mas te alivia um pouco ter um networking, né? Eu acho que, Luiz, nessa parte, ao dia de hoje, você já sabe que isso é um networking, né? Mas... Com certeza. Na época, eu não sabia. Que poderia você aconselhar aí a essa galera agora que você já tem o conceito de networking? Para superar esse momento, ou seja, ele poderia ser não tão frustrante, né? É, com certeza. E, assim, eu acho que posso até contar pela experiência que eu tive, assim, sabe? Eu acho que eu me frustrei muito por falta de saber sabe, às vezes pedir ajuda para alguém. Que nem eu falei, eu tinha um professor sensacional do TI, né? Mas você era fechado como pessoa? Eu era fechado, exatamente. Assim, eu nunca pedi ajuda. Hoje em dia eu penso, por que eu não pedi ajuda, sabe? E eu demorei meses para pedir ajuda. E ele foi o cara que falou, Luiz, tem uma empresa. Mas temor? Luiz, temor ou... Qual era? Assim, é muito... Medo. Medo mesmo, assim, por não querer falar, por achar que às vezes a pessoa não vai gostar. Mas eu percebi que na área de tecnologia as pessoas estão muito mais inclinadas a te ajudar do que a querer te ferrar, sabe? Isso porque muitas outras áreas, até por relatos que eu vejo de outras pessoas, assim, que trabalham em outros ramos, a galera quer passar rasteiro no outro, sabe? Na parte de tecnologia, normalmente eu vejo a galera tá querendo se ajudar, sabe? Ó, eu fiz isso, eu fiz aquilo. Mas, sabe, eu bati muito a cabeça por, às vezes, saber ir lá e pedir ajuda. Ou, você tem alguém para alguma empresa que você sabe que está contratando? Você sabe o que eu posso fazer? Ó, me formei. Eu me formei e eu fiquei assim meio... Ah, me formei, tá? E agora? Né? Ninguém, e assim, eu penso, ninguém vai falar para você, ó, você formou, você tirou tal certificado, toma um emprego agora, sabe? É teu emprego. Não, é assim. Sabe? Por isso que eu te falei. Acho que eu fiz 30 entrevistas até eu conseguir meu primeiro emprego na área, sabe? Realmente, assim, aquele emprego que não, é esse aqui, eu vou ficar aqui, né? E esse emprego eu só consegui porque eu fui falar com o professor, esse professor, eu já estava formado alguns meses, eu fui falar com esse professor me falou, ó, tem uma empresa em Curitiba que ela presta serviço para Cisco, por que você não tenta? E aí eu entrei no InfoJobs, ele falou, passou o link para mim, eu entrei no InfoJobs na época, e eu olhei a vaga e eu pensei, professor, você está brincando comigo, né? Olha essa vaga, os caras estão pedindo coisa que, tipo, muito técnico, assim, né? Ou é para prestar suporte para Cisco, caraca, né? Tem que saber lidar com switch, eu tenho que saber fazer troubleshooting, não, assim, que era a descrição da vaga, assim, sabe? Que a descrição da vaga até hoje, eu olho assim, eu lembro... Assim, você diminuiu, Luiz? Oi? Você mesmo se diminuiu para... Sim, para concorrer essa vaga, né, cara? Síndrome de impostor, assim, sabe? De tipo, não, isso aqui eu não vou conseguir fazer. Muito difícil. Mas eu acabei me aplicando para a vaga de qualquer jeito, sabe? Eu realmente sinto me aplicando para... Eu vou me aplicar, vou ver o que dá. E aí passou um mês e não me chamaram. Eu falei, tudo bem, né? Fazer o quê? Mas, assim... Depois de acho que deu, sei lá, uns 40 dias, um pouquinho menos de 40 dias, me ligaram. Eu estava trabalhando na época na Wizard, né? Eu era, tipo, eu dava, basicamente, eu fazia aquela parte de
bem legal, né? Que era ficar ligando para os caras: ei, venham conhecer a escola, né? A gente está com promoções, vamos ver. Um atendente, né? Era basicamente. Atendente de marketing. Não, não, eu trabalhava na escola, era uma escola, né? E eu tentava ficar captando aluno, ficava tentando fazer alguns eventos para conseguir. Enquanto não saía nada. Cara, eu acho que tá certo, Luiz, quando a gente começa algo e não pintar nada, cara, a gente tem que, querendo ou não, fechar qualquer coisa. Por quê? Porque se tu intuito é seguir na linha, cara, o primeiro que você tem que fazer é adquirir conhecimentos. E para adquirir conhecimento, você precisa investir. E para poder investir, você precisa grana. Então, sim, cara, se o seu foco é chegar além, então tá certo, cara. Você não deve sentir-se nem mais nem menos por ainda não estar na área, né? Estou falando isso para os novatos, para as pessoas que estão começando e se sentem nesse processo, né? Que, cara, não sai nada, não sai nada. Com certeza. Esse trabalho era muito frustrante, porque, assim, eu pensei, pô, eu me formei em TI, e eu não consigo emprego na área, na época acho que era 2017, então foi pouco mais de 5 anos atrás, e eu tava assim totalmente, nossa, putz, o que adiantou eu fazer isso, sabe? Mas era aquele pensamento meio medíocre, assim, sabe? Pô, dá o tempo ao tempo, sabe? Espera um pouquinho, vê o que vai acontecer. E aí foi que eu falei, eu me apliquei para essa vaga, que era para ser um terceirizado da Cisco, não deu em nada no primeiro mês, assim, ah, beleza, ninguém me chamou. Mas enquanto eu estava trabalhando na Wizard, eu estava lá, ligando, tentando, apresentando a escola, falando com o pai, assim, né, vendia muito para criança, né, porque tem aquela ideia, ah, criança aprende o inglês, né. E finalmente me ligaram e marcaram na entrevista, né. E eu lembro que era naquele feriado ali que tem de 7 de setembro ali. Eu não falei para a época, né, para o meu chefe na época, que eu estava ali uns 4 meses trabalhando ali com eles. Eu falei, não vou falar nada, porque senão estava aquele medo, ah, vou me demitir aqui, eu vou ficar sem emprego, né? Eu fui para a entrevista totalmente despretensioso, totalmente achando que eu não ia conseguir. E aí eu fui lá fazer a entrevista, né? E aí, eu cheguei lá, tinha umas 20, 30 pessoas. Daí eu já pensei, ah, caraca, tô lascado, né? Tô lascado, que adianta aqui, né? Já vi, mas... E aí eu meio que respirei fundo, pensei assim, bem, não, vou fazer, já estou aqui, vamos nessa, né? Vou fazer o meu melhor, né? E aí foi aquela entrevistinha, assim, eu fiquei de inteiro, basicamente, sei lá, fiquei umas 2, 3 horas ali. E aí, lembro até hoje que eles me deram um papelzinho para assinar, era um papelzinho para eu preencher, que era basicamente, Luiz, responda 10 perguntas sobre tecnologia ali, daí tinha lá, cálculo de massa sobre máscara de rede, daí eu olhei, opa, isso aqui eu sei, né? Ah, aqui é, eu lembro até hoje, qual que é a diferença entre PV4 e PV6, né? Opa, também sei, né? Era perguntinhas simples assim. Básicas aí, para filtrar, sabe? Super básica, super simples, assim, para quem é da área de tecnologia e tem conhecimento, assim, né? Bem básico, mas eu lembro que eles fizeram isso aí para filtrar um pouquinho, sabe? Pô, vieram 30 pessoas, vamos filtrar, né? E aí eu lembro que depois, tudo, quando eles filtraram as pessoas ali que não foram muito bem nessa provinha, eu lembro até hoje que eles começaram a fazer entrevista em inglês. E aí também aquela coisa, né? Eu não estava, na época, acostumado a falar inglês. Eu acho que até uma dica para quem, às vezes, for ver ou esteja vendo aí, inglês é essencial, sabe? Inglês é essencial. E eu posso garantir que eu nunca teria sido contratado pela Cisco se eu não falasse inglês. E não só... Massa, falar mesmo, sabe? Você conseguir ter uma conversa sobre qualquer coisa, assim, não, você não precisa ter a pronúncia mais bela do mundo, a gente nunca vai ter, porque a gente não é americano, a gente não é inglês, mas inglês é importantíssimo, sabe? Eu ia fazer essa pergunta, Luiz, para você, antes de entrar nesse assunto, né? Porque se você trabalhava para uma escola, o mínimo que poderia fazer é estudar inglês, né? Mas você já manjava inglês? Como que ele estaria aí? Eu já falava inglês na época. Eu sempre gostei da língua, eu consumia muita coisa em inglês, então
eu sempre, sinceramente, preferi, desde quando eu era adolescente, assim, eu preferia ver filme, ver série, né? Da jeito que dava ali, né? Você baixava, né? Na época você baixava a série ou o filme, você tinha que baixar a legenda, achar num site lá a legenda, né? Para colocar. Ares. É, exatamente. Então não era tão fácil quanto é hoje. Ah, você já vai lá no Netflix e já tá tudo bonitinho, né? Então, tinha isso, né? E aí eu sempre preferi fazer as coisas em inglês, né? Sempre preferi ter tudo em inglês, jogar os joguinhos que eu jogava na época, eu preferia ver em inglês, com as legendas em português, e gradativamente eu passei a só ver tudo com legenda em inglês, né? Só que você assistir é muito diferente de você ir para uma entrevista e falar com alguém e conversar, porque... E aí acho que está sacado. Se você tiver um colega que estiver estudando inglês, se você tiver um amigo que estiver estudando inglês, tenta falar com ele em inglês, nem que seja uma horinha por semana, sabe? Que vai, mesmo que vocês não tenham um inglês tão avançado assim, vai ajudar muito, sabe? Vai ajudar muito mesmo. E eu acho que foi uma das coisas que na época eu tinha muita mania, às vezes, de conversar com algum, né? Eu entrava em uma call, jogar alguma coisa e a gente ficava falando inglês, né? E era um inglês horrível, assim, né? Mas a gente aprendendo com os próprios erros, assim, né? O que ajudava muito, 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 sabe? Então, foi, eu acho que realmente conseguiu. E aí, eu até falei, né? Então, podemos falar que ele foi um divisor de águas na entrevista, né, cara? Com certeza, com toda certeza. Porque foi, sim, eu me senti, eu vou falar a real, eu me senti muito desconfortável na entrevista falando inglês. Mas, assim... Mas tu falava... Falei. É confortável, mas você se entender, né? É, falando certo, gramaticalmente ou não, eu vou falar que eu quero esse emprego, né? Mas mesmo assim, aquela velha história, aquele síndrome do impostor, eu saí da entrevista, né? Eu fiquei 10 minutos conversando e eles fizeram perguntar qual o trabalho que você tinha antes daqui? Qual a tua experiência com redes? Qual a coisa que você mais gosta? Só para ver se eu sabia falar inglês mesmo, né? E eu lembro que eu saí da entrevista roxa, assim, vermelha, minha cara, assim, de nervoso. E eu saí da porta e já pensei, nossa, que droga, né? Fui muito, muito mal. E aí eu voltei para casa. Na segunda-feira voltei a trabalhar normal. E beleza, ninguém me ligou. Eu falei, ah, então já era, vou continuar aqui na Wizard. É o meu trabalho, fazer o quê, né? E aí passou mais um dia, mais 2 dias, e eu fiquei, não pode ser. Será que eu fui tão mal assim que eles não vão nem ligar para mim para dizer que eu não passei? Porque sabe? Na parte técnica você já tinha passado, né, cara? Então, por aí que... Aí estava sim, né? Somente faltava consolidar com o inglês e... Você ligou ou chamaram eles? Não, eu liguei. Eu fiquei ligando. Eu não sei como, eu não lembro como, mas eu liguei e pedi o número do... Lembro até o nome dele, até hoje, que era Caleb o nome dele. E eu fiquei ligando para ele, para esse Caleb. Eu liguei 1, 2, 3, 4 vezes. Ele falou, não, aí, a gente ainda tá vendo aqui os candidatos, a gente entrevistou muita gente. Quando a gente tiver uma resposta, vai mandar para você um e-mail. E aí eu comecei a mandar e-mail para ele também. E isso eu lembro, aí, cara. Eu realmente apavorei a mente dele, assim. Eu fiquei, cara, quero esse emprego. Se você não passou, cara, por meio dessa atitude, eu acho que você passou, cara. Mesmo que não fosse falado bem em inglês, sabe? Pois é, então, eu tenho certeza que... Nossa, porque assim, inglês é aquela velha história. Mesmo português, às vezes, quando a gente está muito nervoso, parece que dá aquele branco, né? Mas eu lembro, assim, eu hoje, refletindo, pensando, não fui tão mal, assim. Era aquela coisa de você se cobrar demais, mesmo em situações que você não tem que ter uma cobrança tão forte, né? E isso acabou assim que, né, eu fui fazer entrevista e outras entrevistas, e aí eu comecei a pensar, não, por que que eu tô me sentindo assim? Não faz sentido, sabe? E aí eu percebi que aos poucos, isso, claro, não foi de um mês para o outro, não foi de um ano para o outro, levou, assim, algum tempo para eu realmente conseguir fazer isso, sabe?
Eu estou vendo algumas perguntas no chat que eu acho que eu gostaria de depois, não precisa ser agora, mas mais para frente, estão perguntando ali de melhores certificações, alguma coisa assim, acho que a gente pode até falar isso depois, que eu tenho algumas histórias legais para contar sobre isso. Mas, enfim, no fim, eu consegui um emprego, né? Se eu não tivesse conseguido, eu nunca nem teria conseguido entrar para a Cisco, né, por causa desse emprego. Mas foi por ali que tudo começou, sabe? Foi ali que eu pensei, eu consigo, né, as coisas. Mas, assim, a jornada não foi difícil, porque eu fiquei nessa terceirizada por quase 4 anos, sabe? E esses 4 anos foram muito difíceis, porque acho que todo mundo que já trabalhou numa terceirizada sabe que terceirizada sempre paga muito mal, terceirizada sempre tem regras em excesso, mas essa terceirizada, eu posso dizer que... Você abre a porta. Abre muitas portas. E foi trabalhando nessa terceirizada que eu consegui o meu emprego que eu tenho, não o emprego que eu tenho hoje, né, mas foi como eu consegui entrar para a Cisco, né? Então, foi tudo ali, foi tudo como começou, sabe? Então, eu entrei, no primeiro dia que eu entrei, eles me falaram, Luiz, você vai trabalhar com a parte de... Na época, eles faziam um treinamento de 8 semanas, né? Daí eu falei, 8 semanas? Eu não estou... Né? Porque todos os call centers que eu trabalhei em 4 call centers, todos eles, era aquela coisa, treinamento 5 dias, vai para a operação, vai lá ligar, vai lá vender, vai prestar o suporte para o cara lá. E esse eles realmente, e isso era pedido da Cisco, a gente quer eles bem preparados para. Por quê? Porque era um serviço de alto valor, né? Que gerava muito dinheiro para a Cisco. Então, eles não queriam pessoas que chegassem lá e prestassem um serviço ruim, sabe? Então, eles deram um treinamento de 2. Eu nunca vi uma empresa dar um treinamento de 2 meses. Na real, eu vi depois, porque quando eu entrei na Cisco foi 3 meses de treinamento, sabe? Mas eu acho que tem muito a ver com a cultura da empresa, sabe? Com certeza. E eu acho que as empresas têm muito a aprender com empresas como a Cisco e como outras empresas ali que a gente vê que sempre estão ganhando alguns prêmios de empresa do ano e melhor empresa para trabalhar. E não é por acaso, né, cara? Quando você já começa a ver que o sistema é muito diferente, você fala assim, caraca, como que o mercado é diferente aqui, né? Porque eu acho que há níveis e níveis de empresa, né? E assim, para os que falam assim, não, Cisco é caro. Cara, Cisco está onde tem que estar. Ou seja, aí é outro patamar, cara. Ou seja, aí soluções mais baratas, beleza, mas é mediano porte, né? Há uma empresa que é um porte maior, então, para todo. Eu acho que você também deveria recomendar, né? Deve recomendar, né, cara? Para você, que é uma empresa assim, essa solução menor, eu acho que atende a você a demanda, né? Sim, eu concordo. Assim, eu acho que, é que nem te falei, eu estava falando, acho que não só o Brasil, mas porque eu acho que tem muita empresa boa no Brasil para trabalhar, mas acho que a gente consegue aprender muito com a cultura que eles trazem assim para a gente, sabe? Que não é aquela coisa de, pelo menos eu nunca senti isso trabalhando para a Cisco, e mesmo na própria terceirizada, eles acabavam transpondo um pouquinho dessa cultura para eles, assim, né? Eu nunca me senti assim que não era respeitado, assim, sabe? Por mais que tivessem aquelas condições precárias, o salário, né? Baixo. Era... Mas você tem a sua crachá da Cisco, né? Ou não? Eu tenho. Como terceiro, não, o que eu quero que entenda a gente, né? Ele é terciarizado, mas ele está com o crachá de Cisco, né? Quando ele vai ao cliente, ele não chega como um terciarizado. Então, vai e diz, não, eu estou chegando como Cisco, né? Exatamente. Então, eu tinha um crachá da Cisco, sim, eu tinha. Inclusive, se eu fosse no próprio escritório da Cisco, meu crachá abria a porta do escritório, sabe? Que eu testei, né? Eu fui para o escritório como terceirizado uma vez, eu fui, não, vou testar aqui se abre a porta. Daí abriu, então beleza. Né? Eu me senti, assim, né? Isso foi meio simbólico, esse ato, assim, mas eu me senti parte do time, assim, sabe? Putz, eu tô aqui, eu faço parte do time, e a Cisco sempre fez eu me sentir parte, como se eu fosse parte da Cisco, como se eu fosse parte do GVE, né? Que era a organização que eu trabalhava e trabalho até hoje, né? E sim, foi uma longa jornada, assim, sabe? Foi realmente, assim, uma jornada onde
começou algo que era muito difícil, porque chegava coisa assim, pedido de cliente, pedido de, né, de quem abria os pedidos ali para a gente prestar o suporte, e eu olhava aquilo e pensava, né, principalmente quando eu comecei a receber, e para ajudar a equipe, eu olhava aquilo e falava, não faço ideia de como fazer isso, sabe? Mesmo hoje eu olhando, eu olhava, nossa, isso aqui é tão simples, tão fácil, né? Mas na época, para mim, não era fácil. Na época, aquilo para mim era, né, um bicho de sete cabeças. Eu olhava aquilo e falava... Mas esse então, você acha que é por la falta de conhecimentos ou por la falta de não saber por onde começar? Os dois. Era muito por falta, sabe? E aí até aquele velho ponto de... Eu não sinto que, por mais que tenha sido um curso onde o meu professor era muito bom, por mais que tenha me ajudado, eu não sinto que a maior parte das faculdades ou cursos que você faz de extensão, eles entregam o conhecimento real que você vai usar no teu dia a dia no trabalho, sabe? Então, eu chegava lá para falar, não, eu preciso de um switch que faça tal coisa, porque eu quero configurar tal feature, né, tal protocolo. Eu olhava que, putz, eu nem sabia que existia protocolo, sabe? Tipo, aquelas... E óbvio que existe protocolo, né? Tudo existe protocolo, né? Então tem protocolo para tudo, né? E chegava uma coisa tão simples. E era por falta de preparação mesmo. Porque eu não acho... E é óbvio que não vai saber todo você, Luiz. Esse é fato, cara. Óbvio que você não vai saber todo. E eu acredito, e já pelas experiências que vão passando aqui a... por el podcast, né, cara? Cisco realmente, quando faz também uma entrevista, ele valora muito você como pessoa, né? Seu soft skill, que fala, né, cara? Com certeza. Eu acho que é outro ponto que eu acho que muitas empresas estão percebendo, não só a Cisco, mas outras empresas estão percebendo que o teu cara técnico, ele não tem que ser só o cara que tem o CCNA, o CCNP, o CCIE, ou qualquer certificação que, né, que seja de valor para o mercado. O cara também tem que ser aquele cara que, onde tem uma situação complicada, ele saiba como agir na situação, sabe? Então, hoje mesmo, no meu próprio trabalho, eles cobram muito, ó, você tem que tirar tal certificação, você tem que fazer isso, você tem que fazer aquilo, você tem que fazer, aprender tal tecnologia e tal, mas eles também cobram muito que a gente se capacite na parte de soft skills, né? Que, né, para quem não, às vezes não conhece o termo, é muito relacionado a como você consegue reagir a uma situação, né, e dá até um exemplo, como você consegue agir numa situação onde tem um conflito ali, sabe? O cara está, por exemplo, duvidando que a tua solução funciona. Como que você reage? Você fala, ah, mano, acredita em mim aí. Ou não, você, não, calma aí, eu vou te mostrar, ó. E aí você também saber, e aí uma outra, até uma outra coisa muito importante, e aí que eu vejo muito isso, todo mundo está se envolvendo com tecnologia. Às vezes até o cara, o CEO da empresa. Né? Eu já falei com o CEO em reuniões que eu fiz para vender, para mostrar a solução. Eu já falei com o CEO de empresas. E o cara não sabe o que protocolos, que é protocolos, não. Ele não sabe o que é isso. No meu trabalho, eu tenho que saber isso. Eu tenho que saber o que os protocolos fazem, como que eles se comunicam entre si, como que configura. Eu tenho que saber isso porque é meu trabalho, mas eu também tenho que saber falar com o cara que ele não é técnico. Então, às vezes, eu vejo muita gente focada só, eu quero tirar tal certificado, eu quero ser CCIE, mas o cara esquece totalmente, ele negligencia totalmente a parte dele saber conversar, ele saber comunicar o conhecimento que ele tem. E aí, esse cara, ele vai ter menos oportunidade de um cara que tem menos conhecimento técnico, mas um cara que tem menos conhecimento técnico, mas ele sabe falar esse conhecimento técnico de uma forma simples, sabe? E eu lembro até hoje que quando eu fiz a entrevista para a Cisco, que foi 5 meses de entrevista, eu fiz um monte de entrevista para entrar, que eles sempre querem ter certeza que eles estão contratando... E vai ficar, né, cara? É o perfil certo, né? Eles fizeram exatamente essa pergunta para mim. Luiz, como você explicaria algo técnico para alguém que não é técnico, sabe? E essa pergunta foi a pergunta que acho que era a pergunta
de ouro assim para eles, sabe? A pergunta mais importante que eles fizeram em todo o processo, né? Então eu acho que eu respondi da maneira que eles gostariam, né? Porque senão eu acho que eu não teria sido contratado, sabe? Mas cara, mas eu falo assim, é só tu entrar no ambiente que já você fala quem é, cara. Sim, com toda certeza. Então, você não tampouco precisa sentir-se assim a última Coca-Cola do deserto, né, cara? Mas você precisa posicionar-se, né, cara? Se você está no local que deve estar, não é porque está de graça, né? Você conquistou essa posição. Sim. E você tem um know-how que vai validar quando começar a trabalhar com o time, né? Cara, e é fato, cara. Quando você começa a trabalhar com o time está de olho em você, né? Ah, se você se integrou personalmente, tive empatia, tive a vontade de ajudar. E, às vezes, sair um pouco de nossa área de conforto, no sentido de que se eu só vejo o data center e vejo que o cara de Fargo está tendo um problema integrar com ACI, vamos falar que é minha área, né? Não, vamos conversar, cara. O que está acontecendo aqui? E vamos até onde a gente conseguir, porque não dá para saber tudo, né? A gente sempre tem um suporte a mais, né? Tem o TAC, chama TAC. Não fala inglês. Cara, eu falo assim, eu já levo um ano aí trabalhando, né? E sempre ligando. Eu falo espanhol também, né? Às vezes falo espanhol, mas, cara, eles estão mais preocupados em resolver que em que tu fale bonitinho, né? Que tu que fale perfeito o inglês, né, cara? Então, cara, vamos solucionar essa parada. O que fez você? Ah, fiz isso. E são coisas básicas, né? Eu fiz isso. Não funcionou. O cara vai falar, então, faz isso. Sim. Se não faz essa parada acontecer, aí que vamos entrar na jogada, né? Aí vamos fazer um web matching e aí vai rolar todo um lab, né? Um lab assim, dentro já de uma infraestrutura real, né? Mas assim, cara, a primeira vez sempre é um temor grande, cara. O primeiro hello é assim, né? Cara, estou falando bem? Hello, hi, que falo, não falo, né? Mas é doido, né? Essa parada, né? Você que agora está dentro e sabe ter essa parada, é quebrar essa mentalidade que o cara te vai cobrar mais do que tu está cobrando para você, né? Em idioma, né, cara? Sim. Sabe que o cara quer ajudar você e ele vai fazer todo o possível, porque a maioria de que trabalha em TAC é isso, cara. Até eu falei com um indiano, cara, e o indiano é inteligente e ele só precisa, cara, 4, 5 palavras, o indiano já mata a charada, cara. Sim. Os caras são muito inteligentes, cara, muito inteligentes. Com certeza. Eu acho que o recado, até talvez resumiu o que você falou, é você saber se adequar a mudanças, né? Então, a gente vê o mercado mudando muito rápido, né? Eu, quando entrei, eu lembro de começarem a falar de nuvem, né? Soluções na nuvem. E é algo que você tem que se adequar. Então, é a mesma coisa que você falou, pô, eu preciso aprender o inglês, eu preciso, né? Às vezes, aprender alguma coisa nova. Como que eu aprendo essa coisa nova, né? Qual que é a melhor maneira, sabe? Então, eu acho que é muito de você realmente sair um pouquinho da tua zona de conforto, né? Daquela coisa que você está acostumado. Ah, isso eu sei bem, então eu vou continuar só fazendo aquilo. E eu acho que quando a pessoa começa, é aí quando ela começa, é a ruína daquela pessoa, sabe? Porque o mercado cobra, né? E o mercado de tecnologia, ele muda todo dia, todo ano, né? Todo mês. E, enfim, se você não se adequa, se você não sai da tua zona de conforto, você fica para trás e você acaba perdendo as oportunidades, né? Então, acho que... Oi. Mas pode falar. Não, acho que era realmente o pensamento era isso, né? Sabe, sair um pouquinho da caixinha ali, né? Tentar aprender coisas novas. Agora, só com uma dúvida, cara. Você falou assim, 4 anos em terceirizado. Você acha que é o tempo a pagar o preço ou você conseguia procurar outra coisa antes de 2 anos?
Não, eu recebi propostas lá. Eu recebi propostas de outras empresas enquanto eu estava lá para ganhar um salário que na época eu considerava muito bom, né? Então, ali, quando eu trabalhava ali na terceirizada, eu comecei ganhando um pouquinho mais com salário mínimo, sabe? O que era sempre aquela coisa, tipo, ficava aquele malabarismo entre o teu salário que você recebia e o teu limite do cheque especial, né? Porque ficava, putz, eu tenho que pagar tal coisa, e aí ficava, era muito complicado, mas assim, eu coloquei na cabeça, porque eu lembro até hoje que eu tive, é por isso que eu até falei lá no começo da questão de sorte, assim, sabe? Eu tive a sorte de conhecer um dos gerentes da Cisco, sabe? E aí eu fiz uma reunião, um one-on-one, assim, com ele, eu conversei pessoalmente com ele, e ele me falou, Luiz, eu sei que o salário não é lá essas coisas, eu sei que parece muito difícil tudo que a gente faz aqui, eu sei que parece que não dá, mas ele falou, Luiz, se você trilhar e fizer... E aí foi a primeira vez que me falaram o que fazer, sabe? Foi a primeira vez que me falaram, assim, me deram, pegaram, assim, pela minha mão e falaram, Luiz, Uma escuta. orientação aí, né? Exatamente. E quando eu sentei e conversei com ele, foi quando ele falou, Luiz, segura, cara. Vai ter, ele falou para mim, vai ter empresa que vai te chamar, vai ter parceiro da Cisco, vai ter competidor da Cisco que vai te chamar. E assim, foi passando. E eu fui, tipo, sinceramente, no começo, eu não acreditava. Ele falava, ah, isso aí é papo dele, isso aí é papo Quer dele. explorar aqui? É papo, isso aí é porque para ele é ruim que eu saia, tá ligado? Tipo, claro, óbvio. Mas hoje em dia, quando eu olho, vejo, não, tinha uma sinceridade no que ele estava falando, sabe? E aí eu fiquei assim, muito tempo matutando aquilo na cabeça. Eu lembro que dentro da terceirizada tinha um processo seletivo que era para ser especialista líder. Eu falei duas vezes nesse processo e eu lembro que eu recebi um feedback que foi basicamente dois tapas na cara dos dois líder que tinha na época, falando, Luiz, você tem que ser bom, cara. Você faz um serviço máximo, mas, cara, você é isso que você faz, tá ligado? Você tem que sair da caixinha. Você tem que fazer um pouco as coisas um pouquinho, sabe, Jamais. aquele best effort, fazer um pouquinho mais, sabe? Você é muito pessimista. Eu era realmente muito pessimista, né? Porque eu ficava muito concentrado. Ah, o meu salário é isso. Daí, tipo, putz, eu mereço ganhar mais. Mas aí eu pensava, como que eu vou ganhar mais se eu não sei mais, né? Como que eu vou ganhar mais se eu não consigo entregar o que os caras querem, sabe? Daí que foi que eu lembrei desse conselho que ele me deu lá no começo, esse gerente da Cisco. E eu falei, não, eu vou começar a fazer isso. Isso já estava um ano na terceirizada. E eu digo assim, o primeiro ano meu foi quase que só... Para mudar a mente, né, cara? Você levou um tempão, né? Foi um tempão, fiquei um ano lá patinando, pensando, tipo, putz, eu mereço, sabe aquela coisa assim de você achar que. Eu. Passei muito por isso, e eu era muito aquela mentalidade meio assim, não, eu mereço, mas, pô, como que eu vou ganhar 5, 10 mil se o serviço que eu faço eu não consigo dar retorno nem 2, 3 mil para a empresa, sabe? E às vezes era uma coisa que eu pensava, e era muito duro de eu ouvir um chefe falar, ah, gente, não tem como pagar mais para você, porque. Simplesmente você não, tipo, você não tem responsabilidade suficiente. E quando eu digo responsabilidade, não é no termo de tipo, né, tradicional, é mais no o quanto eu consigo ter de responsabilidade e devolver essa responsabilidade para a empresa, sabe? Em questão de não só de números, mas de capacidade mesmo do serviço que eu entrego, sabe? Então, e foi aí que eu realmente mudei. Eu, tipo, passei duas vezes que eu fiz o processo seletivo interno, as duas vezes falaram não para mim, mas eu acho que eles viram que eu tinha mudado um pouquinho o meu mindset. Ao invés de ser aquele cara só reativo, eu comecei a ser um cara um pouco mais proativo, sabe? Ir atrás das coisas, era aquela coisa, ah, isso aqui, vamos escalar o time da Cisco lá do Tier 2, né, que era o time nível 2 lá. Eu olhava aquilo e falava, não, eu vou fazer, eu vou tentar fazer. Eu vou pedir ajuda Isso para aí. eles, se eu precisar, mas eu vou fazer. E eu comecei a fazer isso. Ah, esse caso aqui é um design, é um caso muito difícil. Não, eu vou fazer, pode deixar comigo, eu faço. Ah, não, esse caso tem que entrar com o cliente. Ah, não vou falar com o cliente. Ah, não, muito difícil. Ah, não vou saber o que falar. Não, deixa aqui, pega para mim. Eu ia lá, pegava, estudava, lia o livro. Nossa, eu entrava super nervoso na ligação. E aí eu chamava algum colega da Cisco ali, que tinha esse contato, né? Por isso que eu até falo, sorte, né?
Mas é, né, a sorte, mas também a oportunidade, né? Usando todas as ferramentas que, por eu trabalhar na terceirizada, eu tinha. Então, eu pegava, não, venha comigo na ligação, deixa, se eu falar alguma merda, você corrige qualquer coisa que eu estiver falando de errado. Luiz, nesse ano, você que nem foi para a esquerda, nem foi para a direita, você acha que o entorno fez ter essa visão de falar assim, não, cara, eu por que vou fazer isso? Não, por que vou fazer o demais? O entorno foi tóxico para você? Ou é você mesmo? Você diz o ambiente onde eu trabalhava? Ou... Isso. Porque se você tinha esse pensamento, é porque tinha pessoas desse jeito, não? Não. Eu posso dizer assim, o ambiente que eu trabalhava, pelo menos era como eu via, pode ser que eu esteja errado, né? Mas eu gostava basicamente, todo mundo trabalhava comigo, sabe? Só que assim, eu sempre via que... E assim, era a mesma coisa, aquela síndrome que eu tinha, que eu tive, que muita gente ainda tem. E até para quem ainda se sente assim, incapaz, eu acho que você, às vezes, o primeiro passo para você parar de se sentir incapaz é você tentar a primeira vez, sabe? Então, lá nesse... quando eu trabalhava na terceirizada, tinha muitos serviços que a Cisco simplesmente falava para a gente evitar fazer. Que era, por exemplo, demonstração de solução. Ah, eu vou demonstrar tal solução. Todo mundo falava, ah, não vou fazer, muito difícil, sabe? Então, realmente, tinha esse... E eu assim, não acho que é porque era tóxico, que eles eram... Não, mas era mais por aquele medo mesmo de entrar e não saber o que fazer, não saber o que falar. Mas assim, eu também tinha esse medo. Eu também, tipo, nossa, eu ficava, às vezes, com pavor de entrar numa reunião com um cliente ou com um parceiro da Cisco, eu falava muito de bobeira, sabe? Mas assim, se eu não tivesse feito isso a primeira vez, daí a segunda, a terceira, a quarta, a décima vez, eu não teria perdido esse medo, sabe? É a mesma coisa, você vai andar de bicicleta a primeira vez, você tá com pavor de cair. É por isso que você usa a rodinha. Depois, se você treina um pouquinho mais, você tira a rodinha, sabe? É a história da maratona também, né? Claro. Mas aí, nesse sentido, cara, eu falo assim, né? E aí estudos que comprovam. Eu vou um pouco agora, né? Eu vou muito pouco além já da área técnica, né? Eu já estou procurando já livros já que não tem nada a ver com a área técnica, não, e sim comportamental, né? Cara, e nossa mente está desenhada para criar histórias que não vão acontecer. De um 100%, el 80% de que nós pensamos que vai acontecer nunca acontece, cara. Exatamente. Nossa, perfeito. E eu vejo isso, e eu posso dar um exemplo de algo que aconteceu duas semanas atrás, né? Teve um pedido que era para fazer uma integração entre duas soluções, uma solução que era da Cisco, outra solução que não era da Cisco. E eu nunca tinha visto aquilo. Nunca. E eu fiquei muito, muito, assim, receoso de ser o cara que ia dar o suporte para aquilo, sabe? Só que daí vem aquilo de novo. Será que eu vou ter outra oportunidade para trabalhar num projeto assim tão cedo? Será que eu vou ter a oportunidade de lidar com essa solução? Né? E aí eu, assim, aquela velha história, eu fiquei pensando, não, mas daí o cara vai perguntar isso para mim, ou o cara vai odiar, ou o cara vai me xingar ali, né? E por mais que eu fosse, assim, passado dessa etapa de se duvidar muito, ainda tem um pouquinho, sempre você vai ter isso, né? E às vezes é até saudável que você esteja isso, porque evita de você fazer, né? Besteira, né? Mas assim, todas as coisas que eu pensei que queriam dar errado, não deram. Na real, foi uma das reuniões que eu tive com o cliente, que foi uma das reuniões mais legais que eu tive, mais produtivas. Mas também foi dos projetos que eu participei que mais me deu trabalho. Porque, assim, era uma solução, era uma integração entre SD-WAN e a nuvem da Amazon, né? E, assim, pô, SD-WAN, Cisco, nossa, eu sei, eu acho que tudo que dá para saber, não tudo que dá para saber, mas, assim, tudo que eu deveria saber para aquele projeto, eu sei, sabe? Porque a parte da Amazon, da integração com a nuvem, era algo um pouco mais novo para mim, porque eu estou muito acostumado na solução específica do Cisco, né?
E aí, quando chegou, não, eu peguei, não, vou estudar. E eu fiquei estudando, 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 estudando. Todo o tempo que eu podia, livre que eu tinha, eu estava estudando para aquilo. Então, também tem muito assim, para você parar de ter medo, às vezes, de fazer uma reunião, de você fazer uma demonstração, que era o caso da gente lá, quando eu trabalhava no terceirizado, você também tem que ter a etapa de ter a preparação, sabe? Porque não adianta você querer ter resultado antes de você ter se preparado, né? Desculpa, não adianta você querer ter o resultado sem ter se preparado, né? Então, eu digo assim, ninguém vai ganhar um salário de 10, 15, 20 mil reais se você não tiver o conhecimento para entregar isso, né? E assim, eu digo, até é algo que eu vejo muito, assim, é a área de tecnologia é uma das áreas mais meritocráticas que tem no mundo, sabe? Obviamente, com certas exceções, vamos dizer assim, mas é uma área muito meritocrática, porque tem muita vaga. Eu mesmo, assim, eu trabalho na Cisco, mas eu vivo recebendo proposta. Eu já recebi proposta de muito competidor da Cisco. Não foi uma vez, não foi duas, não foi três, não foi quatro, eu já recebi. E eu sempre tenho dito não, porque não faz sentido para mim no momento sair da Cisco, sabe? Com certeza. Entende? É, para todo tem um momento, né, cara? Eu acho que... Não, em essa parte, eu acho que a pessoa, mais claro que água, sim, não pode ser, né, cara? Com certeza. Cara, e agora você tem um networking, trabalha com esse networking, compartilha conhecimentos. Tive algum networking que ajudou, sumou em sua carreira ou em algum conhecimento? Tem sim. Olha, e aí volto ao ponto de... da sorte, mas de eu aproveitar essa sorte, que seria basicamente um análogo que eu falo sempre, que seria da oportunidade, sabe? Uhum. Eu tive, quando eu... E aí eu continuo... Isso começou, essa... Basicamente, quando eu trabalhava... E eu continuo tendo isso, né? Eu tinha um processo de mentoria, sabe? E esse mentor que eu tinha, ele era o cara de SDO. Estava na cima, né? Já. Ele já era um nível, assim, super alto. Ele era um dos níveis mais altos de engenheiro que tinha na Cisco. E ele era, tipo, 3 anos mais velho que eu, sabe? Então, ele era um pouquinho mais velho que eu. Não era, tipo, eu lembro que eu tinha 27, ele tinha 30, sabe? 26, ele tinha 29. Ele tinha a idade que eu tinha hoje, que eu tenho hoje, quando ele me começou a fazer o processo de mentoria. E ele foi meu mentor por 2 anos. Ele acabou saindo da Cisco, ele acabou indo para outra empresa. Ele não é brasileiro, ele era americano, então o que ajudava mais ainda no networking, sabe? Porque daí os caras da gerência ali dos Estados Unidos, da empresa mesmo, onde é, né, da Cisco ali, eles acabavam me conhecendo, sabendo o meu nome, porque ele falava. Com certeza. Só que assim, foi um processo longo, 2 anos. Gostaram bastante, hein? Tempo, ele foi meu mentor por muito tempo, e ele foi o cara... E ele foi, eu diria assim, ele foi meu mentor técnico, assim, sabe? Mas ele não só técnico, ele foi o cara que me deu muita... Assim, ele me deu, assim, no one-on-one, esporro, assim, ele me deu muito esporro, sabe? Falou, Luiz, e aí? Você vai estudar ou não? Era aquela coisa, assim, por que você não aprendeu isso aqui ainda? Só que, assim, ele não falava desse jeito, ele falava de um jeito, assim, que eu não fosse me sentir diminuído, assim, sabe? Mas cara, ele me dava, assim, sabe? Ele me dava, tipo, Luiz, ó, tem isso aqui, vai me ajudar? Vamos fazer, e ele me colocava na fogueira toda vez que ele podia. E assim, no começo eu me sentia muito acuado, assim, nossa, por que ele tá me pondo para fazer isso? É muito difícil. Mas aos poucos eu percebi, não, ele tá aqui, sabe? Ele tá aqui me ajudando. Se eu tiver alguma coisa que eu não consigo falar, ele vai saber, ele vai estar aqui. E você pagava algum dinheiro por essa mentoria? Como? Se eu fazia o quê? Fazia um pagamento para ele... Por essa mentoria? Não, era gratuito, fazia totalmente parte do jeito que a organização funcionava, sabe? Eles tinham um processo e eu continuo com a mesma coisa. Eu tenho um mentor hoje, a gente faz reunião semanalmente, e nessa época, e aí por isso que eu digo, tem a parte da sorte, nossa, eu fui, e assim, não foi por acaso, assim, eu fui atrás desse cara. Eu fui atrás desse cara, enchendo o saco, assim, eu lembro que eu mandei mensagem pro gerente dele, falando, eu queria que ele fosse meu mentor, né? Porque ele, inclusive, foi esse cara,
que foi o meu mentor, ele foi o cara que escreveu o livro do SD-WAN. Né? Para quem nunca leu, eu posso depois recomendar, ele foi um dos caras que escreveu o livro do SD-WAN, que é o livro da certificação, que é o livro para você aprender a implementar, é o livro para você aprender todo o processo de o que é o SD-WAN, como que você implementa, como que... Ele foi um dos caras que escreveu o livro, né? E esse cara, enquanto ele escrevia o livro, ele estava me fazendo a mentoria, e aí ele me mostrava o processo, assim, de que ele estava escrevendo. E eu ficava, nossa, eu sou muito sortudo, sabe? Só que, assim, eu peguei essa oportunidade e eu, tipo, não, eu vou fazer o máximo que puder. E aí eu lembro até hoje que ele foi um dos caras que me recomendou que a Cisco me contratasse, sabe? Daí um cara que tá tão alto assim no nível do engenheiro lá, um cara que tem um renome interno na empresa. Tem voz, né? Sabe? Isso me ajudou muito. Então isso volta até no ponto que a gente acabou conversando mais cedo, de você fazer networking. Sabe aquele cara que você vê que é bom no que você faz na tua empresa? Você é o cara júnior ali. Você é o cara que... A gente até costumava falar lá na terceirizada, orelha seca, sabe? Aquele cara que não sabe nada comparado com os outros. Cola nesse cara, mano. Vê o que o cara tem para te dar de dica. Vê, sei lá, a certificação que ele tirou. Vê o que faz sentido para você, sabe? Mas cola no cara. Não tem vergonha de chegar no cara e falar, ô, sério, como que você fez? O que você fez? Né? E aí tem até muita gente, assim, tem uma comunidade que eu fiz parte, faço parte ainda, né, bastante tempo, que o cara sempre fala, cara, segue os conselhos dos caras que já chegaram onde você quer chegar, sabe? Que se você for seguir o conselho do cara que só fala que vai fazer e nunca faz, você nunca vai chegar a lugar nenhum, sabe? Você tem aquele cara mais sênior na tua empresa, você tem aquele, ou até o teu próprio gestor, fala o que você espera de mim, o que você quer que eu faça, quais são os próximos capítulos, né? Uhum. Chega no cara, conversa, tenta fazer esse networking para ele ver que você está interessado, para às vezes, baseado nessa conversa que você teve com ele, falou, ó, eu estou vendo que você está interessado, estou vendo que você está se esforçando, eu vou pagar a tua certificação, sabe? Isso aconteceu comigo, sabe? Pô, vou pagar para você a certificação, sabe? Então... Luiz, massa, cara. Quando eu falei assim, você pagava, eu tava fazendo sarcástico, sabe? tá, entendi. Não. Sabe por quê? Porque não todo mundo tem essa oportunidade, né? De dentro de um emprego, poder ter um mentor e poder escolher, né? Para quem não tem, cara, tem que fazer um investimento. E é o que disse Luiz, né? Cara, sigue o cara que já está na cima, que já chegou. No, ese famoso cara que dice, oh, compra mi libro de cómo ser rico en 5 etapas. Cara, si fuese rico no estaría vendiendo el libro, po. Simple. Exacto. Y es que yo digo, yo fui atrás dele, né? Yo no fui algo, faz aí a mentoria. No, yo fui atrás, yo fiquei enchendo o saco. Y yo lembro que no começo ele no respondeu, falou, no quero, tipo. Porque, tipo, era muito assim, por que yo voy a ser mentor dele? Que era muito aquela... Eu lembro que eu conversei e ele me contou isso, que era aquela frustração. Eu vou ser mentor dele, ele vai querer que eu dê resposta para ele dos pedidos que eu tenho ali, e é isso que o cara quer. Então, ele ficava receoso. Mas daí eu falei, eu não quero resposta para pedido que eu tenho, eu não quero ajuda com pedido, eu quero aprender. Eu quero saber como ser como você, sabe? Tipo, meio que assim que eu fiz. Ele não me respondeu com essa mensagem, tá ligado? E aí eu lembro que chegou no meu e-mail depois uma notificação que ele tinha marcado uma reunião comigo. Deu puta. Aí é isso. Fechou, sabe? Daí eu pensei, não, agora que eu vou aproveitar, sabe? E aí foi, a gente ficou 2 anos ali. Eu fiz mentoria até a última semana, as últimas semanas que ele estava na Cisco. E foi sensacional, assim. É uma das pessoas que eu mais agradeço, assim. E ele não tinha obrigação nenhuma de fazer o que ele fez por mim, mas ele foi me ajudando e foi uma pessoa que, tipo, nossa, abriu todas as portas. Ele me recomendou para eu entrar na Cisco, que acho que é outra coisa que ajuda muito você ter recomendação, às vezes, para entrar numa empresa. E a gente só consegue essas recomendações não porque, meu amiguinho, meu... Eu não tinha isso, não tenho. O meu pai... O famoso QI. Foi eu conquistado, assim, sabe? Ele me recomendou porque ele viu que eu tava com sangue nos olhos, assim. Eu tava tipo, não, eu quero isso, sabe? E eu falava toda reunião que falava, eu entrava com ele, eu quero um dia ser engenheiro da Cisco.
eu fiquei falando isso para ele por 2 anos, sabe? Então, e além de você falar para outros, era seu desejo, né, cara? Chega um momento que a mente muda de um jeito que você não acredita, cara. Eu, quando comecei a estudar ACI, né? Cara, só colocar ACI no Google não saía nada, mano. Você não sabe. Cara, o networking, quem escreve, um livro, um vídeo, nada de nada, cara. Mas segundo dia, nada. Terceiro, quarto, uma semana, já aparece alguma coisa. Cara, na seguinte semana, só colocará, já aparece mais coisas, cara, do que tu tá querendo. Cara, tu, brother, chegava um momento que eu virava minha tela, veia algum artigo da ACI aqui. Olhava para aqui, ACI para aqui. Cara, então, o foco que eu falo, a mente pega, cara. Tu fala o que tu quer chegar a ser, e quando tu já sabe o que quer, a mente encaixa de um jeito cabuloso em sua mente, que só te vai mostrar essas coisas, cara. Tu vai tirar todo o que não serve e só vai olhar essa parada. Ô, Luiz, você está preparado para ser mentor? Se eu falar assim, ô, Luiz, eu acho que eu tenho aí uma turma de 20 pessoas, cara, e preciso aí da sua mentoria. Eu, na real, já faço isso para a Cisco, sabe? Eu já faço treinamento, eu já faço o processo de... Não, mas assim, saindo já da Cisco. Eu faço fora também já. Então, eu já tenho algumas pessoas que eu tenho feito mentoria, sabe? Então, mas é algo que eu não sabia que eu gostava, inclusive. Sabe? Você encontrou, né? É, eu me encontrei. Eu comecei a fazer isso quando eu entrei na Cisco e eu comecei a também me fazer por fora. Que eu vi que eu gostava muito, assim, sabe? Então... E muda a história, né, cara? Você vê que aí gente que às vezes tem esse temor que a gente tem muito, né, cara? Será que eu consigo? Ah, essa vaga está muito além, cara. Essa vaga tem tanto. Não. E eu acho que... Diminuindo, né? Sim, vindo de um cara que veio de um call center, trabalhando na Oi, sendo xingado o dia inteiro, para um cara que trabalha na empresa que ele queria trabalhar, foi a empresa que foi por anos e anos eu sonhei em trabalhar e eu consegui, eu poder devolver um pouquinho para isso, para as pessoas que trabalharam comigo lá no... Top. Na terceirizada, e pessoas que eu conheço, não só pessoas que eu conheço, mas pessoas que querem, sabe? Eu acho que o que mais me dá gosto, assim, às vezes conseguir ajudar uma pessoa que quer, sabe? Assim como você falou, né? Você, assim que vê a pessoa, sabe que ele quer chegar como um dia você já esteve, né, cara? Então, exato. É mais fácil abrir a oportunidade de uma pessoa desse caráter, sim. Né? E assim, eu vi um comentário no chat, eu acho que faz algum tempo já, não lembro especificamente o que ele falou, mas sobre, tipo, oportunidade, área que ganha mais, assim, até para talvez tentar responder um pouquinho, nunca foi algo que eu foquei muito no salário em si, sabe? E pessoas são diferentes, às vezes a necessidade de quem perguntou é porque ele precisa... o resultado imediato, porque, sei lá, ele vai ter um filho... Um reforçamento também para dar esse pulo que quer mudar de área, mas ele não consegue, achando que esse é um fator importante, né, cara? Mas eu acho que salário não deve ser a primeira coisa que você deve pensar, mas sim a oportunidade. É que nem eu falei, eu ganhava muito mal na terceirizada. Era tipo um salário... Eu não gosto de falar... salário, assim, porque eu acho que muda muito do que era hoje pro, né, pro que foi, mas como eu falei, era um pouco mais que um salário mínimo. Sim, e óbvio, era horrível ganhar tão pouco, porque você vê, às vezes, putz, eu queria fazer tal coisa, eu queria comer uma pizza, daí você fica, não vou gastar, porque senão eu vou ficar sem dinheiro para pagar, né, a conta do meu telefone e tal, sei lá, né, o meu condomínio, sei lá, enfim, mas eu nunca foquei, né, por isso que eu falei, eu tive oportunidade para sair da terceirizada, para ganhar um salário que eu poderia ter uma vida mais confortável, mas sim, calma aí. Massa. Eu ainda tenho muito mais para extrair desse ambiente, sabe? Eu acho que eu tenho oportunidade, eu acho que aqui dá para fazer o que eu quero, sabe? E deu, mas porque eu também soube ter um pouquinho de paciência, sabe? Sabe? Um pouquinho de paciência eu acho que é muito importante, sabe? Então, acho que a questão do dinheiro, quanto você vai ganhar, se você colocar o teu tempo para estudar
né? Sem dar desculpa que não tenho tempo. Eu tenho um colega que ele tirou o CCIE algum tempo aí. O cara tem dois filhos, ele é casado, ele trabalha, sabe? E ele tirou o CCIE, que quem conhece sabe da certificação, sabe que você tem que estudar 4, 5, 6, 10, 12 horas por dia. E fazer laboratório todo final de semana, cara. Todo final, não é só dia de semana, é sábado, domingo, Não, feriado, final de semana, né, falei. ano novo, é diferente. Então, pô, estuda, sabe? Pega uma horinha. Eu tenho um regime assim, mais ou menos, que mesmo que eu não esteja estudando para uma certificação, eu estudo 1 hora por dia. Por quê? Porque eu sei que é saudável para mim. Eu sei que ao longo prazo vai me dar o retorno, sabe? E deu, porque era o que eu fazia. E eu comecei isso 4, 5 anos atrás, quando eu estava lá, que eu tive a minha primeira oportunidade de ser, né, uma promoção interna lá na terceirizada, sabe? Que foi justamente começar a estudar todo dia um pouquinho, todo dia um pouquinho, todo dia um pouquinho, sabe? E ao longo do prazo, que nem você falou, a maratona, você vai começando, né? Você vai ver que você vai começando a basicamente receber os frutos de tudo isso, né, que aconteceu, sabe? De tudo, toda preparação que você teve. Então, eu acho que para quem fez a pergunta, desculpa que eu não vi o nome de quem fez, né? Mas eu acho que eu focaria muito mais em saber o que Aqui tem uma você coisa. quer, sabe? O que você Qual área você quer? Se você quer na área de infraestrutura, se você quer na área de segurança, se você quer na área de nuvem, e você estudar aquilo profundamente, sabe? Então, quando você vê, você vai ver, você vai começar a receber oportunidade, você vai começar, né, a ter, né, o retorno que você gostaria, mas isso aí tem que ser aquela sementinha que você vai plantando todo dia, assim, sabe? Mas, Chris, tu está falando, beleza, eu sigo a tendência, né? Vamos falar assim, nuvem, a tendência. Não, eu vou nuvem, vejo, e tem gente que está ganhando dinheiro com nuvem, né? Mas também tem dinheiro ganhando em data center, também tem dinheiro, e por aí vai a coisa, né? Mas o que a pessoa não se liga é a paixão, cara. Se você não tem paixão por o que você faz, cara, você pode ganhar esse dinheiro, mas amanhã, mais tarde, você vai ser... vai ter uma depressão com isso, cara, porque não é realmente seu foco, né? Seu foco foi o dinheiro, mas não foi o que você gosta. Exato. Acho que foi o Wilson que fez. Não sei se eu falei teu nome certo, desculpa. Sim, Wilson. Mas eu acho que primeiro que você tem que fazer é realmente, você está falando de, né, é novo na área. Eu acho que realmente, sim, óbvio, por conhecimento, para saber o que você como que é, né? Eu acho que é realmente você tem que analisar as áreas que você tem, porque assim, a área de tecnologia é muito grande, né? Então você tem múltiplas certificações, tem todas as certificações da parte de redes, né? Que foi as certificações que eu fui trilhando, né? Do CCNA, CCNP, DevNet, né? Enfim, todas as certificações que eu fui tirando ao longo do tempo, né? E você vê qual dessas áreas você gosta mais e investe nisso, sabe? Tipo, eu mesmo quebrado lá ganhando mil e pouquinho, eu lembro que eu fiz um empréstimo ali do meu limite do cartão e eu me Massa. inscrevi numa comunidade na época para eu conseguir tirar meu CCNA. Porque eu via que, tipo, eu preciso ter alguma coisa para estudar, eu preciso ter algum lugar onde eu possa criar uma rotina de estudo, sabe? E aí, quando você achar essa área que você quer estudar, seja cibersegurança, seja nuvem, porque, né, tem muitas áreas, é muito abrangente a parte de redes. Quando você achar essa área, se devote àquilo, vá e estude. Que, assim, eu acho que até algo que eu acabei não comentando, eu acabei começando a minha área pela área de minha carreira pela área de telefonia, né? Então eu fazia suporte para parte de CUCM, né? De telefonia mesmo, tipo o cara que liga lá do call center e o cara tem que atender lá e essa ligação tem que estar clara, tem que ter qualidade, ela não pode cair. Eu fazia, né, eu dava suporte para essa parte, né? Mas não era o que eu gostava. Eu falei, não gosto dessa parte, porque me lembra de quando eu trabalhava no call center, sabe? Por mais que não tivesse nada a ver, assim, porque era só a solução, né, que eu ajudava a dar suporte, não era o que eu queria, sabe? E aí eu
comecei a ver a parte de roteamento, a parte da internet mesmo, né? Como que um cara como é que consegue se comunicar aqui e consegue falar lá com o cara lá no Japão, sabe? E eu comecei a ver as soluções que a Cisco tinha, eu falei, não, é isso que eu quero. E aí eu lembro que eu tive a oportunidade de mudar, né? E aí eu tô os últimos 5 anos aí só basicamente estudando isso. Então, acho que é muito importante você saber o que você quer também, sabe? E aí, sim, quando você achar isso, o salário vai vir, as oportunidades vão vir, entende? É, cara, eu vou pegar essa fala sua. Eu entrevistei a um colega que se chama Márcio Alves. Cara, uhum. Ele tirou 34 certificações. Ele é supervisor de um banco muito reconhecido, faz contratação e tudo, e ele falava assim, cara, não espere a empresa fazer o primeiro investimento. Quem tem que investir é você. Você que tem que correr atrás para esses objetivos e sonhos, cara. Ninguém Sim. mais. Quem vai contar sua história é você mesmo, não Sim. outra pessoa, cara. É, eu acho que quando eu entendi isso, eu acho que é até um ponto legal que você falou, porque quando eu entendi que o meu futuro dependia muito mais do que eu iria fazer do que qualquer outra coisa, foi quando eu acho que a minha vida começou a mudar mesmo, sabe? Quando eu comecei não só a mudar a chavinha na minha cabeça sabe, de reclamar e não, ah, muito difícil, eu não consigo, ah, ele é favorito, por isso que ele conseguiu, ah, ele isso, ele é aquilo. Quando eu mudei essa chavinha e eu comecei, não, eu vou abstrair tudo que tiver, ah, salário é baixo, beleza, é baixo, mas é porque eu ainda não mereço um salário melhor. Mas não que eu não merecia um salário melhor, óbvio, eu acho que todo mundo merece ganhar um salário digno, né? E um salário bom, mas era a mentalidade que eu criei para que eu não começasse a me sabotar. Então, eu não mereço ganhar um salário de 10 mil. Com certeza. Deixa eu estudar para eu ganhar um salário de 10 mil, sabe? Né? Deixa eu estudar, e foi o que eu fiz para conseguir ganhar um salário de 10, depois conseguir ganhar mais, sabe? Então, eu acho que perfeita a tua fala, eu concordo 100%, que eu acho que tem muito mais a ver com o que você faz ao longo do tempo, ao longo dos meses, ao longo dos anos, do que simplesmente você só ter sorte, simplesmente você só esperar que vá, né, uma oportunidade vai cair no seu colo, sabe? Que, sinceramente, nunca aconteceu comigo de cair uma... A não ser que você tenha sorte de ter um pai super rico, com dono de empresa, e isso nunca vai acontecer na tua vida, sabe? Com certeza. Aqui, aí na... Pessoa aí, aí uma pessoa aí muito reconhecida por todo. Vamos responder? Sim. Boa pergunta. Mária, eu não sei como te responder essa pergunta, porque na realidade, o meu CCNP, quando eu tirei, eu completei meu CCNP, né? Eu fiz a prova do ST1, né? A razão que eu consegui tirar as duas provas do DevNet e do ST1 é porque eu já estudava ST1 há 4 anos, sabe? Então, eu meio que foi só aquele... Ah, eu marquei a prova, fui lá e basicamente passei, sabe? Eu não tive uma rotina de estudo para fazer a prova do ST1. Eu basicamente já sabia o conteúdo inteiro que estava ali, sabe? Então, cara, se você tiver de mentor ao cara que fez o livro, é óbvio que você... Exato. Então, comeu todo, sabe? Claro, claro que eu estudei, eu peguei um mês, mais ou menos, eu revisei só para ter certeza, porque a gente, quem conhece as provas da Cisco sabe que tem pergunta, que elas são perguntas complicadas, assim. Cara, pegadinha, sempre bater. Não são perguntas difíceis, tipo, no sentido de, nossa, é super técnico, mas no sentido de a pergunta é feita para te enganar, sabe? Então, não, eu vou estudar para ter certeza que eu vou passar, sabe? Enfim, né? E assim, cara, eu vou pegar uma parada a mais, né? Eu falei o primeiro exame, cara, desse Iguan. Eu também saí na primeira, porque eu fui naquela, não, já sei. Por isso que eu peguei, não, deixa eu pegar, parar de ser tão metido e deixa eu estudar. E aí que eu fiz a rotinazinha. Eu já tinha tirado o DevNet, e aí eu peguei, não, deixa eu pegar aqui esse último mês aqui, antes do meu voucher expirar, deixa eu dar uma estudadinha, né? Só para não ir lá e passar vergonha, eu fui lá e realmente eu peguei o conteúdo, dei uma lidinha no livro que era do meu mentor ali,
E quando eu fiz isso, não, beleza, tá aqui. Então, agora as pegadinhas não vão mais me enganar nessa prova. É, só que aí reparei como é que são as pegadinhas, né, cara? O que acontece? Pode falar. Não, as pegadinhas são muito... aquela pergunta de duplo sentido, sabe? É aquela velha história. A pergunta, ela vai te perguntar X. Só que, assim, às vezes a resposta desse X, ela pode ser dupla, né? Tipo, então... você tem que achar a pergunta que, a resposta, no caso, que é a mais correta. Então, vai ter múltiplas respostas que estão corretas. Você olha e você sabe, não, isso aqui dá para fazer. Isso aqui é possível. Mas você tem que selecionar a pergunta que é a mais correta para aquilo que ele está perguntando. Então, essas perguntas são as perguntas que realmente te pegam na prova. Então, por isso que eu falei, eu tirei as duas provas e foi ali num período de um pouquinho menos de 2 meses, né? E o DevNet, eu tive uma... eu tinha já experiência com programabilidade, eu já sabia Python, eu já tinha noção de tudo que... como funcionava as coisas, mas eu peguei 4 meses antes de fazer a prova, bem firme, e eu estudava todo dia, mais ou menos 2 a 3 horas por dia, sabe? Uhum. Então, eu peguei... foi 4 meses, mas um pouquinho menos de 4 meses. Eu peguei esses 4 meses, eu estudei os 4 meses... e logo depois eu já fui engatei a minha prova do STUA, sabe? Eu fui lá, fiz a prova do STUA, e aí sim eu consegui fazer ou completar, que era um dos objetivos que a Cisco, né, o meu chefe na época, tinha me dado, para que eu conseguisse não só estar mais apto a uma possível promoção, mas também como parte dos objetivos que eles tinham me dado lá no começo, quando eu entrei em fevereiro de 2021, né? Massa. Eu quero que você complete seu CCNP, eu quero que você tire DevNet, sabe? Então, foi um processo 4 meses onde eu basicamente eu estudei DevNet e SQL ao mesmo tempo, sabe? Para que eu conseguisse, vamos dizer assim, eu tinha uma deadline ali, né? Eu tinha um prazo e basicamente esse prazo foi o que eu tinha, então por isso que eu meio que acabei, não, eu preciso fazer os dois, eu preciso fazer logo isso para, né, eu consegui entregar o que eles estão pedindo, sabe? É, quando eu estava falando também da pegadinha, Luiz, que acontece que a diferença das outras ferramentas, né? SD-WAN é todo via GUI, né? Ou GUI, como queiram falar, né? Então, se tu não coloca a mão na massa, se tu não pratica, tu não está habituado com ou situado com, sim, com sim, a sim. ferramenta, cara, não é porque há atalhos, né? Sabemos que existem atalhos para fazer, né? E esse one é uma das provas, cara, mais complicadas que eu já fiz já. E... sim, ela é uma prova realmente bem, ela é bem complicada no sentido que ela realmente te cobra você saber implementar, porque, né, se você vê a prova e o conteúdo, a própria nome da prova diz implementação, né? Então, sempre quando eu vejo o nome implementação, você sabe que a prova não vai ser fácil, né? Só que, assim, eu acho que, independente de se é CCNA, se é CCNP, qual certificação você está tirando, a minha dica é nunca use atalho, sabe? Não use atalho. Não use atalho porque... eu já tive que entrevistar pessoas que tinham CCNA e tal... e essa pessoa tinha o CCNA e ela não sabia coisas básicas, assim, sabe? Ela não sabia coisas, assim, realmente que se você pegar e falar para alguém, leigo, ó, estuda isso um dia aí e me explica amanhã. O cara vai conseguir, sabe? Então, foi uma experiência até estranha e foi o que me colocou, assim, nunca vale a pena você ter um atalho, sabe? Então... né, para quem já fez prova de certificação, sabe que tem muita gente que usa dump, né? E vai lá, compra um dump, compra, né, sei lá, 200, 300, 400 perguntas de prova, e ela basicamente só faz isso. Ela não lê o livro, ela não faz laboratório para tentar configurar tudo, ela não tenta, tipo, naquela coisa de acertar e errar, sabe? Não, ela vai lá, faz pega o atalho, e aí chega na hora de fazer uma entrevista, o cara te pergunta uma coisa técnica, porque você se aplicou para uma vaga que precisa de uma certificação tipo CCNA,
e tu chega lá e não sabe falar nada. E aí eu pergunto, o que adianta o atalho, sabe? Por isso que eu volto no ponto de você se preparar. Estuda, cara. Em vez de tirar o teu CNA... Paga o preço, né? Tira em 4, 5, mas aprende o conteúdo, sabe? Aprende a implementar, aprende a configurar, aprende a fazer como que tem que fazer. Porque se você não fizer isso, uma hora o preço... Né, você vai ter que pagar o preço, né? E foi todas as certificações que eu tirei, todas elas foi o mesmo processo, sabe? Sentar na cadeirinha, pegar o livro, ver vídeo, ler documentação. Né? Hoje a gente tem a facilidade de simplesmente entrar no Google e... Né? Entrar no Google e tem um documento ali falando como que você... Qual que é a função do protocolo, como que configura o protocolo, por que que você configura daquele jeito. Você tem um lab pronto, né? Só para você ir lá e pôr a mão na massa, né? Então... Cara, e temos recursos, né, Luiz? Eu acho que em estes últimos 5 anos, com pandemia e tudo, né? Cara, é DeepCloud e por aí outro que não me lembro agora, fiz diferença para meu treinamento, cara, para fazer essa implementação. E ele é muito bom, cara. É uma ferramenta que te abre muita... Assim, a cabeça mesmo, porque é outro tipo de solução, né? Que falar de Big Tail, falar de 3 componentes diferentes, é outra história, né? Igual que data center, né? Que nada a ver uma coisa com outra, né? Ou são outros tipos já de soluções que chegaram já com a ideia de controladores, né? Quando você falava aí de saber um pouco a mais de tudo isso, né, cara? O bom de Cisco que eu vejo que ele já está preocupado com a integração com outras marcas, né, cara? Então, o foco, ou seja, que falar assim, não, Cisco solamente faz Cisco. Eu acho pensar isso. Sim. Você que está aí direto em Cisco, não poderia explicar um pouco sobre essa situação? Isso na real, não. O que eu posso dizer, e até o exemplo que eu dei desse processo do projeto que eu estou. Ainda na real, ele está rolando, né? Que é um processo de integração entre S1 e a Amazon. Isso, na real, se deve a uma crescente do próprio mercado, né? A gente vê a necessidade e essa crescente de que diferentes soluções, diferentes aplicações, elas se comuniquem entre si, né? Então, não é mais aquela coisa, eu sou a Cisco, eu só falo com a Cisco. Não, a Cisco está muito aberta a esse processo de você fazer a integração entre uma solução que ela é sua... com a sua solução que você comprou da Cisco, com uma solução de terceiro. Então, eu posso até dar um exemplo melhor ainda, não só da S1, mas a gente tem uma solução dentro da Cisco que chama DNA Center. Essa solução, ela se integra não só com as próprias soluções da própria Cisco, então, você tem uma solução de segurança como CiscoWise, você tem um Umbrella, você tem qualquer outra solução da própria Cisco, ela integra. Só que se você tiver uma solução, por exemplo, de gerenciamento de endereçamento IP, né, que a gente chama dos IPANs ali, você pode integrar aquilo nativamente na própria solução do Cisco do DNA Center. E essa integração, ela é feita para ser fácil, né? Não é feita para ser aquela configuração que você precisa ser o mestre em Python ou qualquer outra linguagem para criar a integração, daí você pega um código e você linka no outro e você faz com isso. Não. Já é nativo da própria solução. Então, você tem, não só no DNA Center, mas no próprio S1 da Viptela, você vê a integração, tipo, com inúmeras soluções. Então, você vê integração com a AWS, com o Google, dependendo do tipo de integração que você está querendo fazer, mas você também está vendo integração com soluções como Microsoft Teams, você vê com o Zoom, você vê com soluções... distintas, assim, com o próprio Microsoft, o Office 365, que é uma solução que todo mundo usa, eu uso, e eles viram isso, isso aqui, por que a gente tá... Vamos parar de ser aquela solução ou aquela empresa que ela é fechada, e a Cisco entendeu isso já há alguns anos, né? E vamos começar a fazer parceria. Então, a Cisco e a Microsoft, por exemplo, eles têm parcerias muito interessantes, né? A Cisco e a Apple também têm parcerias muito, muito interessantes no mercado, justamente para que, se você tem uma solução, eu já tenho um ambiente, eu já tenho uma solução rodando,
eu possa comprar uma solução da Cisco e eu possa integrar com essa solução, sabe? E aí você não tem o problema de, ah, se eu comprei isso aqui, eu vou ter que comprar tudo da Cisco? Não, não precisa. Claro, eu como parte do processo, às vezes, de um projeto, eu falo, não, compra da Cisco, melhor, né? Mas isso aí é o que eu gosto de falar, indiferente do que você for comprar. A gente consegue dar um jeito, sabe? E, claro, salvo exceções, né? Mas, enfim, a gente vê que a Cisco está muito jogando nessa coisa. Não, a gente consegue integrar e sempre eu faço muita demonstração de SD-WAN, de DNA Center, e a pergunta muito recorrente é sobre integração, sobre como a Cisco está falando com outras soluções. E hoje em dia a gente tem respostas muito positivas sobre isso, sabe? Positivas, assim, no sentido de a gente faz essa integração, sabe? Top. Orquestration. Aí um cara tá falando de sotaque, por isso que eu tava aqui suando. não, a gente não perde o sotaque, né? Cara. Assim, em essa trajetória de trabalhar para várias empresas, eu sei que seu objetivo era Cisco, mas sim, antes de isso, você passou por várias empresas, né? E você vê que antes a gente não pensava muito no sentido de dinheiro. Vou tocar nesse sentido de dinheiro, né? Ah, essa empresa me está oferecendo R$1.000 a mais. Eu vou. Né? Não, essa empresa me está oferecendo R$3.000 a mais. Eu vou. Uhum. Mas a pessoa não está ligada que não é salário, né, cara? Porque tu pode estar ganhando R$3.000 a menos e estar em um ambiente que realmente você tem mais... Sim. Com certeza. Positivismo. Isso, eu vou dizer para você, isso não só acontece quando você está ganhando os teus 2.000, 3.000, sabe? Isso acontece quando você está ganhando os teus 10, 15, 20 mil, sabe? Eu mesmo, há pouco tempo atrás, meses atrás, eu tive proposta de uma das maiores empresas, maior que a Cisco, inclusive, para eu ir trabalhar com eles e... Fora aqui no Brasil. Não, fora. Era, inclusive, fora. Eu já recebi várias propostas fora para trabalhar fora. E eu acabei não aceitando. Mesmo que o quanto... Eu ia ganhar muito mais por causa, da moeda, né? O corrente do país. Eu ia ganhar muito mais. Mas eu olhei aquela velha história. Eu falei, não vale a pena. Eu acho que eu tenho mais para fazer aqui, sabe? Ia ser um trabalho diferente que eu ia fazer, né? Ia ser um trabalho muito mais relacionado à nuvem, sabe? Muito mais com algo que não é, vamos dizer assim, on-premises, né? Que você não consegue tocar nele, que você não consegue ver, que é o que eu estou mais acostumado, assim, sabe? Então, eu olhei e pensei, tá, o salário é maravilhoso, o salário é tudo que algo que eu nunca imaginei que uma empresa iria me oferecer. Mas, enfim, eu acho que não é só dinheiro, sabe? Eu acho que também tem o que você falou, a cultura da empresa. Hoje, né, na Cisco, eu acho que, sinceramente, eu acho que até a pergunta do Heldi é relacionado ao que eu ia falar, né? A cultura e a flexibilidade que eu tenho na Cisco, ela acaba... compensando qualquer tipo de dinheiro, às vezes. Então, eu estava muito acostumado com aquela coisa da empresa, né, dar talvez uma coisa, talvez que eu não poderia falar, mas eu vou falar mesmo assim. A Cisco, hoje em dia, se eu precisar ir no médico, eu não preciso, tipo, ah, chefe, eu vou no médico, tá? Daí, ah, então me traz o atestado. Só. Não, eu vou no médico, simplesmente, sabe? E eu não tenho desconto no meu salário, eu não vou perder o meu bônus por causa disso. Não vai diminuir meu bônus por causa disso. É isso que eu tô falando. É tipo, não, vai lá, cuida. Eu lembro que no começo do ano eu tive um acidente, né? Enfim, foi bem complicado, inclusive. Né? Que foi um acidente que eu, inclusive, não fiquei até um tempo sem conseguir andar direito. O meu chefe chegou para mim, Luiz, por que você está online? Por que você está trabalhando? Foi tipo,
Não, fica quieto. Não, não, não. E sim, foi, ele me deu 5 dias de folga e ele não, simplesmente, cara, fica quieto, não faz nada, mano. Se recupera, sabe? E era algo que eu não estava acostumado, assim. Falei, não, sério isso? Sério isso? Tipo, existe isso, sabe? E realmente existe. E aí é isso que eu volto até da parte de salário. É muito mais que o salário. É muito mais do que os benefícios financeiros que a empresa te traz. É também a parte de quão bem você se sente trabalhando para a empresa, sabe? É quanto você se sente, tipo, feliz trabalhando para a empresa. Então, acho que realmente, se o meu principal objetivo fosse dinheiro, eu teria saído, teria saído da terceirizada, eu teria, né, enfim, saído para outra empresa e estaria feliz também, talvez, ou talvez não, talvez eu estaria sofrendo porque eu iria ter me arrependido, porque lá eles estariam cobrando muito, muito, muito mais, eu não teria uma flexibilidade, eu não teria um balanço entre meu trabalho e Isso minha mesmo. vida, sabe? Cara, ouvir a tu gerente falar assim: Ó, Luiz, vai sair um curso aí, cara, não perca essa oportunidade e você tá liberado toda semana. Meu amigo. Exato, sim. E tu fala assim: Cara, tem melhor que isso, chegar a esse nível, né, em uma empresa, né? Eu acredito que devemos pensar, sim, cara. E se fala assim: Ô, Tommy, como eu faço para saber se essa empresa é boa ou é ruim, né? Cara, é só entrar no LinkedIn, ver a empresa, ver os trabalhadores, falar com um deles e você vai saber se Eu é acho tóxico ou não é tóxico, né? você pode também perguntar para a pessoa, essa empresa que me ofereceu essa proposta, muito melhor do que o que eu ganho hoje, eu fui falar com outras pessoas, eu fui falar com pessoas assim, e eles me falaram, olha, e eram pessoas que trabalhavam na Cisco, sabe? Trabalharam antes na Cisco, no caso. Umas pessoas me falaram, não, é muito bom aqui e tal, mas outras pessoas, eu diria assim, a maioria me falou, olha, se eu pudesse voltar para Cisco, eu voltaria, sabe? Caraca, Então, e não, é assim, isso. não, até pra, não é uma empresa que é competidora da Cisco, propriamente dito, mas é uma Não, empresa, é da área de tecnologia também, sabe? eu acho que o recado tá passado aí, né, Luiz, em esse sentido, né, que a pessoa não se enfoque só na grana, cara. Como? Desculpa. Eu acho que o recado está passado, né, Com certeza. que às vezes é o dinheiro, cara, o dinheiro Sim. não faz muita diferença nesse sentido quando temos essa valorização para a empresa que qual trabalha você, né, cara? Essa liberdade. Cara, eu agora mesmo falo assim, eu poderia ganhar mais. Eu sei que não é meu momento. Eu sei que tenho que melhorar inglês. Mas, cara, eu tenho privilégios que se eu colocar em conta assim, cara, eu mesmo, né? Vou contar aqui um pouco, né? Tive a oportunidade de ir a Cisco com a Latam, né, pela comunidade de Cisco, né? E o gerente falou assim: Ô, Tommy, você não me perguntou? Porque eu estava contando a história recém, né, para falar para ele, né? E ele falou assim: Cara, pega essa semana e basta daqui, cara. Junta dinheiro, não sei aonde, porque tem a comprar para o voo, né? Junta dinheiro aí e basta, cara. Não perca essa oportunidade, você não pode perder. Então, essa coisa, cara, tu fala assim: Caraca. E com certeza, se eu tenho certeza na outra empresa que eu já trabalhei, cara, não disse eu ouvi essa questão, cara. Sim, É difícil encontrar uma empresa que valore você como assim. Para chegar a esse nível, tampouco é de graça, né? Você tem que saber fazer o trabalho, né, cara? Porque nenhum gerente vai falar assim: Ó, pega uma semana aí e não pague nada. Não. É, cara, você trabalha para que essa oportunidade chegue, né? Aí, Mariana, novamente, que está falando aí sobre o Red Bike. o Red Badge, né? Acho que é, os red badges, talvez, não sei se é o termo usado no mercado comumente, mas seria o terceirizado da Cisco, né? E aí eu posso dizer, assim, hoje sem medo, que não é a mesma coisa que para Cisco. Assim, e aí eu voltando no ponto, não é que a Cisco é perfeita, sabe? Não é que é tudo 100%, mil maravilhas. Obviamente, tem coisas específicas que eu pessoalmente não gosto, que eu acho que poderia ser melhor.
Mas, assim, é inegável que eles dão um conforto, assim, para a gente muito bom, sabe? Mas, falando dos terceirizados, eu acho que, assim, para mim foi um ponto onde foi de muita luta, assim, porque era aquela coisa, assim, às vezes de, não, não dá mais, assim, porque era muito burocrático, era muito cheio de regra. E eu entendo, obviamente, as regras que eles criavam lá, porque, né, eles trabalhavam num modelo muito, muito, muito diferente da Cisco, que era para entregar resultado, parecer que, né, os números estão maravilhosos, mas eu, com certeza, a minha maior crítica que eu tinha para terceirizada, você viu que eu não falei o nome até agora, porque eu acho que não é legal, mas era sobre realmente não a condição de trabalho, mas o quanto a gente era valorizado pela empresa, sabe? Eu me sentia muito, enquanto eu trabalhava lá, como se fosse mais um número, sabe? Ah, você é o cara mais um que a Cisco paga X para você, para cada um que trabalha aqui, é isso aí, sabe? Não me senti que eu era valorizado. Então, por mais que eu falei, foi maravilhoso trabalhar lá por causa das oportunidades, né? Aprendizado, né? Contatos, mas Sim, isso eu tenho que agradecer eles por isso, mas sei lá, eu diria que 80% das coisas que eu tive de oportunidade não veio da terceirizada em si. Veio por eu estar na terceirizada, que era uma terceirizada da empresa que eu queria trabalhar. E a Cisco proativamente veio. e você fazer que seu know-how chegue mais além de tal Sim. jeito que você chegou a pessoas da Cisco. Fiz contato com eles. Eles recomendaram você, né, cara? E por essa oportunidade, não é fácil, porque tem que romper a barreira de poder falar com um cara que já não fala seu idioma, para Sim, começar. A primeira barreira, né? É um cara que está em um nível que está escrevendo um livro para certificações. Cara, se você quer jogar na Champions League, como falo eu, né? Cara, você tem que estar a um nível, cara. Porque o cara na hora vai sacar que tu tá nem na primeira divisão e o cara não vai gastar tempo, cara, porque você realmente ainda não está preparado. E não é porque ele seja pretensioso, que, ah, não, este cara ainda não. Cara, se tu não está na Champions League, não pode tu jogar nesse nível, né, cara? Tu tem que fazer o trabalho, né? Sim, com certeza, com toda certeza. Eu acho que é o ponto que depende muito de você, do que você está fazendo, do que você vai fazer, né? De como você está planejando, como se você está usando o teu tempo de uma forma eficaz também, sabe? Que eu tinha muito problema com conseguir fazer o meu gerenciamento do meu tempo, sabe? E aí parecia que eu não tinha tempo para estudar, parecia que eu não conseguia estudar. Parecia que eu sempre estava cansado, sabe? Então, eu acho que é muito você saber jogar o jogo, sabe? Então, que nem você falou, a primeira divisão. Eu tenho que saber o que é a primeira divisão, qual que é o quão difícil é jogar na primeira divisão. Senão, eu vou cair para a segunda divisão, né? Que é como funciona em qualquer esporte, qualquer coisa que você tem competitividade, sabe? É um exemplo só, mas a vida é para todo, eu acho que é assim, né? E aí outra que falamos em marketing, que eu também já trabalhei em marketing, né? Que é quem não é visto não é lembrado, cara. Isso faz tanto para as pessoas que vão procurando emprego, né? Tu vê uma vaga aí, manda uma mensagem aí à recrutadora, pô. Eu fazendo besteira aqui, tomando minha coca, com a tela fechada. Muita emoção, né? Muita emoção. Não, a conversa tá boa, né? Então. É, cara. Então, aí estão as dicas aí. Cara, eu vejo que você assim ralou, estudou e tudo, mas qual é a sua fonte de inspiração, cara, para seguir aí? Olha, é interessante, porque daí a minha fonte de inspiração não tem nada a ver sim, se eu for falar, não tem nada a ver com tecnologia, sabe? Eu acho que dá, não sei se a galera consegue ver, mas tem um quadro aqui, né? E foi um dos grandes motivos porque eu coloquei o quadro, que é um quadro, não sei se todo mundo conhece, eu acho que sim, eu vi algumas pessoas ali que eu tenho certeza que conhecem, que eu sou muito fã de basquete, né? Desde criança. E uma das minhas inspirações para eu ter não só mudado, diria assim, de vida, mas para eu ter me inspirado foi o Kobe Bryant, né? O Kobe Bryant foi
sei lá, para mim o maior jogador de todos, mesmo eu sei que ninguém concorda com isso quando eu falo, mas é meio que algo meio de fã, assim, né? E ele tem inclusive um livro que eu já li, esse livro que ele chama de Mamba Mentality, né? E esse livro foi uma, eu li isso em 2019, se eu não me engano, 2020, eu não lembro quando que eu li direito, mas é um livro que fala muito de você tentar ser a melhor versão possível todos os dias, sabe? E não achando que você vai melhorar de um dia para o outro, mas, cara, tenta melhorar um pouquinho todo dia, sabe? Tenta ser um pouquinho melhor do que você era ontem, sabe? E a gente vai fazer, fazer coisa errada, a gente vai errar, a gente vai falhar, a gente vai... Enfim, mas a minha grande inspiração, eu diria assim, com certeza foi... E não só, sim, né? Isso eu diria assim, uma pessoa que, obviamente, ele faleceu em 2000, começo de 2020, né? Mas eu diria que a minha inspiração de uma pessoa, vamos dizer assim, inalcançável, sabe? Que é uma pessoa que eu sei que provavelmente eu nunca teria a chance de conhecer, uma pessoa que eu sei que eu nunca teria a chance nem de ter uma conversa com ele, mas que eu, sim, se qualquer pessoa que conhece um pouquinho dele sabe o quanto ele era basicamente incansável quando ele estava treinando. E ele não era só questão, ah, eu vou treinar, eu sou um atleta, eu sou burro, eu vou só lá e ficar arremessando bola. Não, ele estudava o jogo, ele tentava entender o movimento que o cara fazia para ele tentar, não, tem um drible que é melhor para jogar com esse cara, tem um arremesso que esse cara não consegue defender direito. Ah, ele faz toda vez essa jogada, vou marcar desse jeito ele. O cara era, tipo, literalmente 24 horas por dia pensando naquilo, estudando aquilo. E não que eu faça 24 horas por dia, porque eu acho que ele chegava a ser num ponto que ele era meio maníaco pelo esporte, assim, sabe? Mas eu tentei... É um trabalho, né? A verdade é um trabalho. Tem cansado. Tem que fazer trabalho. Sabe? E eu tentei pegar um pouquinho disso, sabe? E me ajudou muito, sabe? Mudar um pouquinho de mentalidade. E aí sim... Aí você consegue ver que dá. Às vezes demora um ano, demora 2 anos, demora 3, 4, no meu caso, para eu realmente conseguir chegar onde eu, no começo, da onde eu queria, porque eu acho que ainda tem muito, muito caminho pela frente. Mas, assim, foi o que me inspirou. Obviamente, eu acho que meu pai e minha mãe também me inspiraram muito, porque eles sempre foram muito, vieram de situação 10 vezes mais difícil que eu tive, assim, né, de oportunidade. E, né, ver que eles conseguiram conquistar muita coisa que muita gente, às vezes, nem sonha em conquistar, sabe? E, então, isso também me inspirou muito, também, de ver em casa que tem pessoas que, né, diferente do que está acontecendo, estão acordando cedo todo dia, estão indo lá, estudando, trabalhando, fazendo o que tem que fazer, correndo atrás de tudo, sabe? Isso acaba inspirando você, mesmo que seja indiretamente. Quando você fala, porra, o meu pai e minha mãe não estariam reclamando da situação, eles passaram coisa tão pior, sabe? Por que eu tô aqui chorando? Chorando. Não, vou te fazer, sabe? Tipo, meu pai começou a trabalhar com 6, 7 anos, sabe? Quem que faz isso, sabe? Porque o meu pai já era um pouco mais velho, assim, sabe? Então ele nasceu... Quando era anos 60, ali, 50, ele estava criancinha, trabalhando, carregando leite de um lado para o outro. Eu tenho sorte de poder sentar minha bunda na cadeira e estudar, sabe? Daí eu fico pensando, nossa, eu prefiro 10 mil vezes fazer isso do que estar, né, carregando 10, 20 litros de leite com 6, 7 anos nas costas para ficar vendendo para ajudar a família, sabe? Então, isso também inspira. Não, eu não posso reclamar, eu tenho que ir atrás, sabe? Eu tenho que fazer as coisas que eu preciso fazer, senão eu não vou conseguir, sabe? Então, isso acaba inspirando a gente. Então, acho que todo mundo, se você olhar um pouquinho, tem uma pessoa, duas pessoas que você vai olhar e você vai falar, não, eu tenho que seguir o exemplo dessas pessoas, sabe? Massa, cara. Cara, e de que você precisa para realizar os seus sonhos, cara? Eu acho que eu já realizei isso, para você, sinceramente, assim. Eu acho que ainda tem alguns planos, projetos que eu tenho, mas eu não sou um cara tão ambicioso, assim, sabe? Eu não sou um cara que eu quero, né, ser milionário, eu não sou um cara que eu quero... Eu quero só, sei lá, tem alguns projetos, um dos meus projetos, sinceramente, que eu tenho há muito tempo, eu acho que seria o último sonho, talvez, que eu tenha, assim, grande,
Não o último, mas assim, no momento, assim, do curto, médio prazo, seria eu conseguir ter a experiência de morar fora do país, sabe? Com certeza, cara. Eu acho que quem não tem essa oportunidade tem que ter, sim, cara. É fato que vai mudar muitas coisas em sua vida. Ótima pergunta. Mas. Essa ótima pergunta. Eu acho que essa pergunta é maravilhosa, porque eu acho que hoje em dia a gente vive numa época onde a gente tem muita distração, sabe? A gente tem Instagram, celular, Instagram, a gente tem Instagram, a gente tem Twitter. Uma coisa que eu, inclusive, nem uso é no Instagram, por exemplo, sabe? Eu não uso mais o Instagram porque é muita distração, sabe? Tem muita distração. E aí você acaba, às vezes, perdendo o foco do que é realmente importante para você, sabe? Então, eu acho que essa pergunta, ela é boa, e a maneira que eu sempre tentei manter o foco foi por saber priorizar as coisas, sabe? E eu posso dar o um exemplo para mim. Quando eu fui tirar o meu CCNP, eu não achava que eu iria conseguir passar no meu CCNP de primeira, porque eu vi muitos colegas meus e pessoas falando: não, essa prova é difícil, Luiz, você não vai conseguir, sabe? E aí eu criei uma rotina. Eu acho que o foco é muito criado através de uma rotina, sabe? E aí eu criei essa rotina de o quê? Todo dia eu preciso estudar 2 horas, sabe? Para o CCNP, eu estudava todo dia entre 2 e 3 horas, sabe? Você fez a nova ou a antiga versão? Não, eu fiz a nova versão. Anchor e Isso, eu fiz o Ignacio. não, eu fiz o do SD1, né? Ah. Até para talvez eu terminar ali a pergunta dele, eu acho que foi muito de criar uma rotina, sabe? Independente do que acontecer no meu dia, de eu estar triste, de eu estar feliz, né, enfim, de eu ter muita coisa para fazer ou ter um dia mais tranquilo, todo dia nesse horário religiosamente eu vou estudar, sabe? Independente do que tiver acontecendo. E isso eu vejo muito em quem está se preparando para o CCIE, sabe? Porque se você não fizer isso, você nunca vai conseguir tirar, sabe? Então, eu acho que o principal é você ter uma rotina saudável. Sabe, você ir dormir, larga o celular. Tenta parar um pouquinho, né? Quando sabe, a pessoa vai dormir, não, vou pôr um filme para ver. E aí você vê que você acorda mais cansado, sabe? Eu vou dormir, né? Eu deveria acordar descansado, não, eu acordo mais cansado, sabe? Então, para mim foi muito criar uma rotina. Só, eu vou acordar 6 horas da manhã, eu vou na academia, eu vou, voltei, vou trabalhar, deu esse horário. Que no meu caso era sempre 6 horas, eu vou estudar. Eu estudava das 6 às 8, todo dia, todo dia. E aí, depois das 8, eu fazia minha comida e tal, enfim. Eu basicamente relaxava, né? Porque eu acho que faz parte também você ter um momento para você fazer o que você gosta também, sabe? Então, para mim, a melhor maneira, e pelo menos foi o que funcionou muito para mim, foi um pouco abstrair a parte de redes sociais, porque a gente tem muita, muita distração hoje em dia. É muito fácil você se pegar 2, 3 horas por dia no Instagram e você acabar falando que você não tem tempo para estudar, sabe? Que eram coisas que eu acabava fazendo quando eu era um pouco mais novo. E você ter uma rotina, sabe? Porque se você cria a rotina, o teu cérebro automaticamente vai pensar: ó, chegou o horário de eu estudar, sabe? Ó, não me incomode agora, não me incomode agora, eu vou estudar. Agora é um momento sagrado para eu estudar, sabe? Ou seja, qualquer coisa que seja para você fazer, ir na academia, sabe? Seja fazer qualquer coisa que você for fazer. Cara, de quem você precisa para chegar mais rápido à sua meta? De quem? Olha, essa ótima pergunta, sabe? Eu sinceramente acho que a resposta para isso, ela depende muito de como da tua personalidade, mas no meu caso, eu acho que foi eu mesmo, sabe? Eu acho que, claro, e aí eu não digo, você não é a pessoa que vai ter a oportunidade para oferecer: olha, Luiz, você tem um tal, eu mesmo vou criar uma oportunidade de emprego para mim. Mas o que eu quero dizer com isso é que você mesmo
é a pessoa que você precisa, assim, porque não adianta você ser o cara mais inteligente do mundo se você não é o cara, não é um cara esforçado. E até é aquela velha história, né? É, trabalho duro sempre, sempre, sempre vai bater em talento, sabe? Então, não importa o quão talentoso você é, se você não colocar o trabalho, se você não estudar, se você não treinar, o que você tem que fazer, não adianta nada, sabe? O nossa, cara vai dar, ó, você é talentoso, mas, tipo, esse cara aqui, ele é tão talentoso quanto você, mas ele, o cara se esforça 5 vezes mais que você, sabe? Então, acho que você você realmente é a pessoa que você precisa para você ir para frente, sabe? E, obviamente, vai ter pessoas que vão te ajudar, mas eu acho que a pessoa só vai te ajudar se ela ver que você tá bem com, né? Se você tá fazendo a tua parte, sabe? Mas vamos tocar o seguinte bloco. Cara, você falou uma situação de que terminou a graduação, complicou um pouco sua vida, né? Em conseguir seu primeiro emprego. Mas se eu tenho a oportunidade de fazer um curso em Udemy, nos cursos gratuitos que tem Cisco, Fortinet, SharePoint, AWS, e por aí vai a coisa, você acha que também é uma opção factível e por esse lado, antes de ter uma graduação? Eu acho que assim, eu acho que dá para responder isso de duas maneiras, sabe? Primeiro, eu acho que, minha opinião, obviamente, isso aí eu acho que ela pode ser aberta à discussão, mas eu acho que certificação, ela agrega muito, muito mais ao teu conhecimento do que um diploma de faculdade. E isso é uma crítica que eu tenho, pessoal. A grande, óbvio, existem faculdades boas, mas a grande maioria das graduações. Porque é aquele modelo onde você vê uma coisa por 3 meses, aí você nunca mais vê. Você vê uma coisa por 3 meses e você nunca mais vê, sabe? Então, quando você começou a entender o assunto, você simplesmente nunca mais vê ele. Você simplesmente ficou naquela coisa que você viu no teu primeiro semestre e você nunca mais viu, sabe? Então, por isso que eu acho que certificação, e aí eu posso até dizer nas minhas próprias certificações, uma foi a extensão da outra. Tudo que eu aprendi no CCNA, eu aprendi no CCNP, só que de uma forma muito mais, né, muito mais intensa, né, muito mais difícil o conteúdo do CCNP, mas estava no CCNA, só que de forma mais simples. E é por isso que eu posso responder talvez a segunda parte sobre Udemy e essas coisas. Eu sinceramente, eu sou um pouco crítico do conteúdo do Udemy, porque eles vendem algo assim meio, faz um curso de CCNA e pague R$20, sabe? Tá. E esse curso realmente tem qualidade? Eu sou muito mais cara que eu prefiro qualidade do que só quantidade ou só para você ver o preço. R$20, sabe? R$50. Daí tem o curso do cara lá, R$1.000, não tem dinheiro para isso. Eu também não tinha. Fiz uma dívida e fui pagando. Só que valeu muito a pena, sabe? Mas, Luiz, você concorda que agora, cara, aí um marketing terrível. Você falando do Instagram, cara, toda a rede social vende, faz o curso de CCNA em 3 meses e ganha 5K. Faz CCNP em 6 meses, ganha entre 10K. Em 1 ano, tá fazendo CCIE. Cara, como saber filtrar essas questões, cara? Porque eu acho que você tem... A gente tem sempre vai ter seus 5 segundos de tolice, cara, na vida, eu acho. Cara, sim, você cai assim, cara. Como fiz isso, né? Eu conheço pessoas que elas foram do CCNA até o CCIE em questão de 1 ano e meio. Eu conheço. Mas assim, aí gente fora da curva, é fato. É fora isso, é esse o ponto que eu ia falar. Pessoas que elas são, vamos dizer assim, exceções, sabe? Então, isso é um cara que, inclusive, trabalho na Cisco há um tempo, tão bom com ele. Ele tirou o CCIE dele, ele tinha 23 anos. Eu falei, nossa, como, tá ligado? E ele tirou o CCIE dele, tipo, ele tirou o CCNA com 21,5, mais um pouquinho, mais ou menos assim, deu o CCNP, 6 meses depois do CCNA,
e o CCIE um ano depois. Assim, foi, fechou um ano e... É, deu um pouco, quase 2 anos, na real, né? E eu pensei, cara, como que ele fez isso, sabe? Só que o cara era fora da curva, o cara ficava todo dia, ele parava o trabalho dele, que ele começou como estagiário lá na Cisco, ele estudava, chegava em casa e estudava até 2, 3 da manhã, sabe? Existem pessoas fora da curva, mas eu acho que você não pode ficar se comparando com isso, sabe? E ficar acreditando, eu vou tirar o CCNA em 3 meses, tá, mas calma, mano, é muito mais importante você saber o conteúdo do que você... Simplesmente tirar uma certificação, sabe? Porque a certificação, ela é ótima para você conseguir entrevista. Ela é ótima para você colocar no teu currículo. Tá, mas o que mais você está fazendo? Sabe, o que mais? Você realmente aprendeu o conteúdo? Você é um cara que sabe se portar numa entrevista? Você é um cara que sabe conversar? Você é um cara que vai ser boa para minha equipe? Você é um cara que, sabe, você consegue ter uma conversa e, enfim, sabe? Eu acho que o comentário até aqui com certificação é a consequência, com certeza. É a consequência de você estudar, sabe? Eu conheço pessoas que não têm tanta certificação quanto eu tenho e sabem mais do que eu. Com certeza. Tem muitos, cara. Então, eu acho que é isso, mas sabe? Aí também cai outra parada, né? Nem lo que você acha que é muito dinheiro para você, o cara, às vezes, está cagando. Desculpa a expressão, né? Por dinheiro, cara. Ele tem uma cobertura que para ele está correta em sua vida, cara. Tu pode oferecer mais dinheiro que o cara não vai nessa vibe, né, cara? E tem muita gente inteligente que é feliz como está também, né, cara? Eu respeito muito também essa parada, porque tu fala assim, cara, esse tem para ir muito mais longe, né? Cara, se ele manja demais, cara. Mas o cara é... Não sei se é humilde a palavra, cara, mas... Isso. Ele está contente de onde ele está, né? Sim, com certeza. Cara, então... Você não falou se poderia fazer a graduação ao final ou não? Eu jamais, jamais falaria para alguém não fazer. Vou falar para você. Porque eu acho que... Só que assim, é a história... Eu acho que a certificação tem um peso maior. Eu que nem falei, a minha graduação não tem nada a ver com tecnologia. E hoje eu sou engenheiro da Cisco, sabe? E, óbvio, meu caminho não foi tão, não foi tão natural quanto é para outras pessoas. Mas, enfim, né? Mas Mariana, que está por aqui, também é um caso, né? Ela é advogada e terminou agora em... cibersegurança, né? Sim, é uma pessoa... É reconhecida. Cara, em todas essas entrevistas que você já fez aí, você poderia dar-nos algumas dicas e conselhos que fazer e que não fazer? O que fazer, o que não fazer? Eu acho que o que não fazer, para mim, ficou muito claro no começo da minha carreira, que foi ser aquela pessoa que não conversa com os outros, sabe? Que não tenta ver o que dá para melhorar, sabe? Por isso que eu acabei sempre gostando muito de fazer reunião, fazer um one-on-one, sabe? Com todas as pessoas que eu pudesse, que eram parte do meu time, para eu entender e conseguir extrair o máximo possível, sabe? Ao invés de ser aquela pessoa retraída. Eu sei que para certas pessoas talvez seja difícil fazer isso, porque às vezes tem a parte da timidez, mas se for algo que você consiga quebrar, você vai ver que isso é uma coisa que eu, pelo menos, gostaria de ter feito mais cedo, sabe? Então, para mim, a primeira coisa que eu gostaria de ter feito mais cedo seria criar uma rede, ou, né, vamos dizer assim, rede de pessoas conhecidas, aonde eu pudesse contar com, né? Por isso que eu falei no começo, eu acho que tecnologia, hoje, a parte de tecnologia, as pessoas sempre estão puxando as outras para cima, sabe? Pelo menos a minha experiência sempre foi assim, eu nunca senti ninguém tentando passar perna em mim ou algo do tipo, sabe? E até para completar as coisas que não fazer, eu acho que o segundo ponto do que não fazer seria você ficar na tua zona de conforto, sabe?
porque é isso que vai te matar, sabe? Isso que vai realmente te matar. É, e era o que estava me matando, porque eu estava fazendo aquela coisa, eu sei fazer isso. Por que que eu vou fazer outra coisa? Porque, e é isso que acaba matando, sabe? Porque daí você tem oportunidades, você vê as oportunidades, daqui a pouco passou a oportunidade e você vê, ah, mas o cara lá teve sorte, por isso que ele trabalha, está ganhando tanto, né? Não, você não viu, pô, o cara provavelmente está lá porque, pô, eu não vejo ninguém vai pagar 10, 15, 20 mil para um cara se o cara realmente não é bom, sabe? É, enfim, né? Então, acho que sair da zona de conforto é a primeira coisa, ou ficar na zona de conforto é algo que eu tenho pavor e é algo que, querendo ou não, a gente acaba fazendo, mas eu acho que é algo que a gente tem que evitar ao máximo. Então, seria algo que é uma recomendação que eu daria de algo que devemos fazer. E acho que a recomendação do que fazer é justamente, cara, vai atrás. Não tem vergonha de falar com os outros, sabe? E até o... quem tem boca vai a Roma, né? Minha mãe falava muito isso, sabe? E eu sempre ficava, não, bobeira, eu consigo fazer as coisas sozinho. Você não vai conseguir fazer sozinho. Ninguém, eu não consegui chegar num ponto de onde de ser considerado um engenheiro sênior dentro da minha empresa sozinho. Nunca. Teve pessoa abrindo porta, pessoa depois abrindo janela para mim, pessoa me dando conselho, pessoa, né? Que nem meu mentor me dando esporro, sabe? Entende? Então, eu acho que tenta ouvir as pessoas e tenta ouvir o feedback. Eu acho que é uma das principais coisas que eu aprendi, que eu acho que eu recomendo as pessoas fazer, é ouvir as outras pessoas, sabe? Ser humilde, assim, na questão de, eu não sou perfeito, eu tenho que melhorar, sabe? Ouve o que o cara tá te dizendo, né? Provavelmente o que ele tá te dizendo faz sentido, né? Às vezes o teu chefe te fala uma coisa e você fica brabo, sabe? Mas às vezes tem sentido. Claro, tem chefe que às vezes... Não vale a pena comentar, né, que não são necessariamente exemplos, mas na minha visão, muitos conselhos que eu tive e eu coloquei em prática, não só ouvi a verdade, você tem razão, e daí não faz nada, sabe? Entende? Então faz, vai atrás, não fica na zona do conforto, tenta se inovar, tenta estudar, sabe? Como identificar que estamos na zona de conforto, cara? Olha, eu acho que para mim é bem fácil. Quando as coisas começam a ficar fáceis, é porque você está na zona de conforto. Top, top, cara. Eu também tenho esse conceito. Sabe, eu acho que quando você chega numa coisa que você olha e você fala, cara, isso é difícil, eu não sei. É ali que você tem que focar. Isso mesmo. Fica que isso dali vai te fazer crescer, vai te fazer melhorar. Se for aquela coisa que você vê, não, isso aqui eu sei, isso é fácil. Então, provavelmente, você não deveria estar fazendo isso, sabe? Deveria estar deixando para uma pessoa que talvez tenha um pouco menos de conhecimento que você, sabe? Então, cara, se desafia. Chega ali, que nem eu falei da parte da integração de SEO e Amazon, eu não sabia nada daquilo. Mas eu fui lá, não, isso aqui eu quero fazer. Eu vou fazer isso aqui. E, claro, fiquei com medo, fiquei assim, meio receoso, mas, pô, valeu a pena. Hoje em dia eu sei muito mais do que eu sabia sobre isso antes, né? E para ter sucesso, ou saber uma nova tecnologia, ou saber relacionamento, cara, existe um famoso passado, né? Se você não tem um passado, não há como ter um futuro, né? Então, tampouco fique querendo fazer as coisas de um dia para outro, né, cara? Nunca, nunca. Toda consequência leva um tempo, né, cara? E cada um, como você falou, não deve comparar-se, né? Eu já me comparei, porque às vezes você está em um ambiente muito competitivo, cara. Muito, sim. E aí, meu amigo, tu vai ficando para trás e todo mundo vai indo na sua frente, né? E tu fala assim, caraca, e te vai sentindo mal, né, cara? Querendo ou não, vai afetando aí, né? Mas aí vai entrar uma depressão e te vai complicar mais a vida ainda, né, cara? Então, fica ligado que você tem seu próprio tempo em fazer as coisas, né? Com certeza, com certeza. Acho que tempo ao tempo, sabe? Às vezes a gente quer muito imediato os resultados. E a geração de agora, né? Sim, você acha que porque você tirou tal de certificação... Ah, pronto, agora eu vou ganhar 5 mil. Não, não é assim, sabe? Se fosse assim,
seria muito mais fácil, mas não é, sabe? Cara, você falou de los estudios y todo eso. O planeamento de estudios, objetivos. Você faz aula, por acaso? Ou quando você falou que faz mentoria, você tem um grupo de pessoas? Sim. Então, até onde vai esse compromisso, cara, de chegar a um objetivo com eles, né? Qual é... eu vou pegar sua mão, até onde? Isso... Eu acho que é um tópico muito... Talvez um pouco complicado, porque, assim... Acho que quem já deu... Talvez é professor ou já deu aula e participa... Acho que sabe o quão frustrante, às vezes, é esse processo de mentoria. E não frustrante no sentido de, eu não gostar e não gostar do resultado em si. Mas quando você vê que, às vezes, a pessoa que você está ajudando, ela não está desenvolvendo como você gostaria. E aí você fica se perguntando, será que eu estou fazendo alguma coisa errada? Será que o que eu estou ensinando não tem valor para ele? Então, eu acho, e eu vou falar para você que... Tommy, no sentido de como foi para mim, porque eu acho que esse processo de mentoria, ele tem que partir muito mais de quem está sendo mentorado do que do mentor em si, sabe? Hoje em dia, eu estou numa situação que, cara, eu tenho um conforto financeiro, eu tenho um conforto do meu emprego, eu tenho um emprego, sim, sabe, que eu posso basicamente... Eu não precisava fazer, às vezes, ajudar a pessoa. Sinceramente, eu não precisava. Não ia perder nada, sabe? Sinceramente, monetariamente, para mim, não ia mudar nada. Mas eu gosto de ajudar. Eu acho muito legal. E por que, que eu digo isso? Para mim, sempre partiu da minha pessoa, eu ia atrás. Que nem eu falei, eu fui lá, enchi o saco do gerente do meu ex-mentor, para que ele visse que eu queria aquilo muito, sabe? Então, acho que o processo da mentoria, ela tem que ser uma estrada de mão dupla, sabe? Ou seja, vou te dar a mentoria. Eu espero de você que você vá se dedicar, porque senão, infelizmente, você vai estar fazendo eu perder meu tempo, sabe? Entende? E eu não quero que eu perca meu tempo e eu não quero que você perca o seu tempo, sabe? Porque, querendo ou não, você ficar uma hora, duas horas comigo... e você não aprender nada, você vai estar perdendo o teu tempo. E aí eu fico um pouco, sinceramente, um pouco triste com isso, sabe? Porque eu fico, nossa, eu queria tanto ajudar, sabe? Mas eu não consigo estudar para ele, eu não consigo ir lá e tirar o CCNA para ele. Eu não consigo sentar por ele lá, estudar, aprender para ele, toma, isso aqui que eu aprendi, agora você sabe isso também. Não é assim, sabe? Tipo, tudo que eu aprendi e tudo que eu vou aprender ainda foi porque eu sentei e estudei. Foi porque eu sentei e falei, não, eu quero aprender isso, eu vou aprender. E aí, às vezes, eu batia a cabeça e falava, putz, não sei, vou perguntar para o meu mentor. Ele sentava comigo e ele me explicava uma, duas, três horas que eu ficava, às vezes, em reunião com ele. E eu saía com a cabeça daquele tamanho, assim, doendo de tanta coisa que nós tínhamos conversado. Mas eu saía, tipo, nossa, aprendi muito hoje, sabe? E era aquela coisa de ser proativo, não só reativo, sabe? Você, não, eu tô aqui, eu vou aprender. Joga o celular fora, sabe? Põe um outro cômodo, né? Só deixa ali, se alguém te ligar, você vai saber que é importante, senão perguntando, como foi seu dia? Vou responder aqui enquanto eu tô na minha mentoria. Pô, aí quando eu vejo isso, eu fico tipo, putz, sério, eu tô aqui tentando, eu montei um material, e aí eu fiquei tipo, caraca, sério, você vai ficar mexendo no... Já aconteceu, sabe? Nossa, você vai ficar mexendo no celular? Sério? Eu tô aqui na minha mentoria, sabe? Então, sim, a Mariana falou, é um aprendizado duplo, sabe? Eu aprendo muito com os meus mentis, mas eu espero que eles também aprendam muito, sabe? Mas eles têm que estar abertos à experiência, sabe? Não só estar ali, beleza, eu tô aqui por uma hora por semana, enquanto ele tá falando, eu vou ver o meu story no Instagram, sabe? Aí não adianta, sabe? Galera, aqui, por acaso, a gente fica com os olhos assim rebaixados, porque... No chat, a gente quer ler, né? Não é que não preste atenção. Cara, essa parada é um pouco rara, né, cara? Porque assim, a pessoa faz um investimento, né, cara? Que eu suponho que já não é barato, né? Fazer qualquer investimento que Sim. é um porcentagem do salário.
pode ser R$ 100, R$ 200, mas, cara, já está tirando tu em algo que você poderia fazer outro investimento. Sim. Financeiro, né, cara? Sim. E tu ficas assim, pensando, caraca. Sim. De um 100%, assim, quanta desistência você vê, mesmo que é de graça ou de pago? Você acha que não valoramos o conteúdo de graça, cara? Não, a gente não dá valor de graça. Eu digo que muita gente também não dá valor pro próprio dinheiro que a pessoa investe, sabe? Eu já vi gente, eu conheço pessoas... E são pessoas que têm uma carreira legal, que, né, têm um emprego legal, mas que entraram e investiram R$2.000, R$3.000 na época e não adiantou de nada, sabe? Entraram num curso que era para fazer certificação e tal, investiram dinheiro e não tiraram, sabe? E aí, ah, não, o curso é ruim. E você vai ver, a pessoa não viu uma aula, sabe? Ela não sentou, ela não se organizou. Eu falei, você gastou R$2.000. Você não... Mas... uma aula, sabe? Então, mas assim, eu com certeza acho que conteúdo gratuito é muito subvalorizado. As pessoas não dão valor para o conteúdo, para a riqueza que a gente tem no YouTube, para a riqueza que a gente tem em outras plataformas que o próprio Udemy tem. A gente realmente menospreza esses conteúdos, sabe? Cara, você sabe que eu sou... uma pessoa muito ativa na comunidade de Cisco em português, né? Ah, sim. Mas assim, eu escrevo... Agora parei um pouco por podcast, né? Estou em outra fase, né? Mas aí aprendo muito. Tá ouvindo, né? Oi? Galera, me estão ouvindo aí? Caiu Luiz? Caiu, né, Luiz? Caiu, foi mal. Beleza, Luiz, estamos justo já falando já no bloco final, né, cara? Sim. Família e estúdio, dá match? Dá, com certeza dá. Dá, com certeza dá. E é aquele exemplo que eu falei. Independente se você tem filho, filha, mulher, esposa, esposo, cachorro, gato, dá para conciliar sim. E volta no ponto de você saber organizar a tua vida, sabe? Porque a gente tem 24 horas por dia. Nosso tempo é muito precioso, sabe? E acho que se a gente desperdiçar o nosso tempo só falando que a gente vai fazer e nunca fazer, aí vai chegar uma hora que talvez você esteja sem energia, talvez você já esteja mais velho e você vai olhar para trás e pensar, podia ter feito mais, sabe? E é por isso que eu dei o exemplo do meu colega que tirou o CCIE, tendo dois filhos pequenos, criança, o cara casado, trabalhando 10 horas por dia, e o cara foi lá e ainda tirou um CCIE, sabe? Massa. Então dá, com certeza dá. Beleza. Quais são os próximos passos daqui para frente, Luiz? Onde você vê daqui a 5 anos, cara? Olha, daqui 5 anos, bastante tempo, mas eu sinceramente ainda me vejo trabalhando para Cisco, sabe? Eu acho que, para quem conhece um pouquinho da Cisco, ela sabe que tem diferentes níveis de vamos dizer assim, graduação de engenheiros. Eu pretendo escalar um pouquinho essa pirâmide, sabe? Meu objetivo é isso. E eu acho que o meu objetivo maior para os próximos 5 anos, isso que nem falei, se possível, pela Cisco mesmo, é eu conseguir uma oportunidade fora aqui do Brasil para ser, né, para trabalhar com engenharia lá no, não sei qual país, Estados Unidos, Canadá, não sei, mas... Polônia, tem muita gente que está indo para Polônia, né? Tem bastante gente, eu conheço algumas pessoas lá que trabalham na Polônia.
Mas, assim, eu quero ter essa experiência de trabalhar fora, que nem falei, eu já recebi Massa. algumas propostas, nenhuma da Cisco, infelizmente, mas eu pretendo, sabe? Pretendo Massa. fazer Luiz, isso. que fazem seus tempos livres, caso? Olha, Tem o meu tempo hobby, que tem? no meu tempo livre, eu basicamente vou para academia e jogo basquete. É isso que eu faço. É isso que eu faço. Não tem mais muito que eu faço na minha vida, não, sabe? É isso basicamente que eu faço. Que Academia e coisa basquete. ainda não realizou e quiser ainda fazer, cara? Olha, o que eu não realizei ainda, eu acho que duas coisas que eu quero realizar e seria dentro desses, até desses 5 anos, né? Que é tirar o meu CCIE, né? Finalmente, né? Eu tô aí começando a minha preparação e, né, morar fora. E aí é independente de ser Cisco ou não, mas o meu objetivo é fazer o máximo possível que seja pela Cisco, sabe? Entendi. Cara, e como cuidar a saúde mental? Como cuida você, Luiz, sua saúde mental de tantos estudos, por aí, para evitar o burnout que você fala o dia Olha, de hoje? eu recomendo todo mundo saber o próprio limite, sabe? E aí o nosso corpo diz pra gente, sabe? Como quando a gente tá mal. Só que a gente normalmente simplesmente ignora, sabe? A gente simplesmente ignora que a gente tá mal, ignora que a gente. E aí a gente consegue ver isso visivelmente. Às vezes você tá muito cansado, às vezes você tá com falta de atenção, falta de foco. Que o teu corpo está dizendo, olha, eu preciso descansar, eu preciso que você coma melhor, sabe? O teu corpo diz para você que você não come direito, sabe? Ou você não faz nenhum tipo de esporte, nenhum tipo de exercício. O teu corpo diz para você, e ele diz muito claramente, mas a gente normalmente fala, não, eu não tenho tempo para fazer isso. Não, eu não tenho tempo. E é uma coisa que eu acredito e eu faço também, e fazer terapia, vai no psicólogo, né? Conversa com alguém. A maioria das empresas aí, que pelo menos que eu conheço, eu sempre fiz isso, elas oferecem reembolso, às vezes, para você ir no psicólogo, ou o próprio plano de saúde teu, às vezes, tem algum tipo de política ali que eles conseguem fazer um reembolso também. Então, cuidar da saúde mental, acho que é tão importante quanto cuidar da tua carreira, tão importante quanto você ter o tempo de estudar, ou o teu tempo de você cuidar do teu corpo, sabe? Eu acho que é meio que um conjunto, é meio como se fosse um liga ao outro. Se o teu corpo não tá bem, a tua mente não vai estar tá bem. Se a tua mente não tá bem, o teu corpo não vai estar tá bem, sabe? E assim por diante. E aí, quando você quer fazer uma coisa grandiosa, se o teu corpo não estiver bem, tua mente não estiver bem, nada vai funcionar do jeito que deveria, sabe? Cara, eu assim, você falou que não tem hobby, mas estou ouvindo aí um violão e um teclado, cara. Ah, sim, mas posso falar para você, eu quase não, É... quase não, quase não, eu quase não, não uso ele, sabe? Violão eu uso mais, mas o piano eu uso bem menos, assim, sabe? Mas é Entendi. obviamente outra coisa que às vezes eu tô naquele, né, a ansiedade, eu pego o violão, toco o violão e aí parece que vai acalmando um pouquinho, sabe? Entendi. O que é mais importante para você atualmente, cara? Olha, a resposta é meio talvez óbvia, mas acho que o mais importante para mim hoje em dia é o meu trabalho, com toda certeza, sabe? Com toda certeza absoluta. Parece assim até talvez um pouco, talvez um pouco, Bizarro. bizarro assim, mas com certeza o meu trabalho assim, mas com certeza eu acho que é o meu foco maior no momento é o meu trabalho, assim, sabe? É realmente algo que eu tô realmente focando muito, sabe? E qual Obviamente, é o minha família também, entendi. eu acho que sempre vem aí. Eu acho que, óbvio, a minha família é mais importante do que o meu trabalho, mas o meu foco realmente tem sido meio que, eu tenho meio devotado muito mais para o meu trabalho do que qualquer outra coisa, sabe? Entendi, cara. E qual é o seu maior medo? Meu maior medo é chegar na minha velhice sem ter feito as coisas que eu gostaria de ter feito, sabe? Ou melhor dizendo, chegar na minha velhice sem ter feito o melhor que eu poderia fazer, sabe? Acho que esse é o meu maior medo, de verdade. Mas Chegar
nos meus 50, 60 anos e olhar para trás e pensar, poderia ter feito muito mais. Poderia ter me esforçado mais. É por isso que, às vezes, eu até penso que é talvez um pouco bizarro, meio doentio, assim. Mas, sim, eu acho que vale muito a pena, sabe? Você olhar para trás e você ver, não, eu fiz tudo que eu podia. Sabe? Que eu acho que, para mim, a maior frustração que alguém pode ter, pelo menos que eu sinto, assim, é você olhar para trás e você não ter feito o que você poderia ter feito, sabe? Se olhar e você poderia ter feito isso. Isso pode ser para tudo, não só para para trabalho. Pode ser, sabe aquela coisa? Eu gosto daquela menininha ali, quando você é adolescente, e você nunca falou com ela, sabe? Pode ser aquela pessoa da tua família que você ligou e você nunca ligou, sabe? Top. Qualquer coisa. Cara, de um modo geral, o que pode dizer da felicidade e qual acha que é o propósito da vida? Olha, para mim, isso, o maior propósito da vida, eu acho que é você, e aí felicidade, e aí eu acho que até tem uma correlação com sucesso. Para mim, sucesso não é a quantidade de dinheiro que você ganha, mas sim o quanto o que você faz ajuda os outros, sabe? E aí parece meio clichê falar isso, mas sinceramente é como eu vejo, sabe? E é por isso que, diferente de eu ganhar ou não financeiramente por fazer mentoria, por ajudar os outros, eu tenho realmente prazer em fazer isso. Eu acho que não adianta eu ter uma conta cheia de dinheiro, não adianta eu ser multimilionário e aí tem a pessoa ali, a tua família, que ela às vezes está implorando por uma ajuda e você não ajuda ela. Você deixa ela uma mão atrás e a outra, uma mão na frente e outra atrás, sabe? Eu acho que não adianta nada isso, sabe? Então, por isso que eu tento muito fazer, e eu tenho alguns projetos pessoais aí que eu ainda estou construindo, assim, que é realmente para tentar ajudar a galera a se situar, a pessoa conseguir se encontrar, sabe? Então, eu acho que isso, para mim, é o sentido da vida, não é só o trabalho. Sim, o meu foco principal é o meu trabalho, mas também é tentar sempre ajudar quem está ao meu redor. A gente não consegue ajudar o mundo inteiro, sabe? Mas eu acho que é muito importante você ajudar as pessoas que estão próximas a você, sabe? E acho que isso realmente te faz você olhar para trás e pensar, nossa, minha vida valeu a pena, sabe? E motiva também outras pessoas, talvez, querer fazer essas coisas, né? Claro, entrando a nosso bloco de considerações finais, que já temos as duas últimas questões, cara, para finalizar. Todo tem um final, disse assim, né? Cara, de um jeito resumido, você poderia falar como dar a melhor versão, que você tocou esse assunto, não? Como podemos dar nossa melhor versão, cara? Nossa melhor versão? Eu acho que isso... A resposta é fácil e difícil ao mesmo tempo, porque cada um tem a sua própria concepção do que é o melhor para si mesmo, o que é ser a melhor versão, né, de você mesmo. Mas, para mim, uma coisa que não pode faltar é, primeiro, sinceramente, você ser honesto com você mesmo, não só com você mesmo, mas com todo mundo, sabe? Eu acho que, sabe, você saber falar com a pessoa, eu sinceramente, acho que pessoas poderiam ser mais honestas com umas com as outras, sabe? Quando você, eu não sei, pelo menos para mim sempre foi assim, quanto mais honesto eu tentei ser com as pessoas, nem sempre eu fui o mais honesto que eu poderia ser, assim, escondendo o que eu sentia, escondendo o que eu queria, mas quando eu comecei a ser mais honesto comigo mesmo, eu percebi que as coisas começaram a dar mais certo, sabe? E o segundo ponto, que é principalmente daquilo que eu falei do Mama Mentality, é você tentar ajudar quem está ao seu lado. E esse ajudar não é só financeiramente, é ajudar às vezes com conselho. Falar, cara, vai dar tudo certo, sabe? Cara, as coisas vão melhorar, sabe? Eu tô aqui, vou te ajudar, sabe? E por último, eu acho que, sinceramente, é você, independente do que você estiver fazendo na tua vida, seja você está na parte de engenharia de redes, seja você é um músico, cara, faz o melhor. Tudo que você for fazer na tua vida, tenta fazer o melhor possível, sabe? Entende? Tudo, tudo, tudo. Se for, sei lá,
lavar a louça, né? Só um exemplo bobo, né? Mas assim, se for falar, tenta fazer o melhor possível, tenta fazer aquilo da forma completa, sabe? Então, eu acho que, sinceramente, a melhor versão de você mesmo é quando você faz tudo possível, tudo que tiver ao seu alcance, para você fazer o melhor trabalho possível, sabe? E, às vezes, a maneira que você faz o seu melhor trabalho, às vezes, é só escutando a outra pessoa, sabe? Escutar o que a pessoa tem para dizer, tá aberto a ouvir o que a pessoa tem para dizer e absorver aquilo de uma forma positiva, né? Porque a gente tem muita mania de só alguém me fez uma crítica, não. Eu não quero, você tá errado, sabe? Não, aprende. E você sabendo absorver essas coisas, pequenas, às vezes, conselhos que as pessoas dão, pequenas críticas, você consegue olhar e melhorar. Por isso que eu digo, a melhor versão de você mesmo não é a de hoje, é a de amanhã. E a versão de amanhã não vai ser a melhor tua, porque a depois de amanhã vai ser a melhor ainda, sabe? E eu acho que é uma construção eterna até o fim da sua vida de você melhorar, sabe? Então, acho que seriam esses os pontos que eu acredito que faz você, conseguem fazer você ser a melhor versão de você mesmo. E terem noção que você sempre vai ter que estar melhorando, né? E isso é até o dia que a gente morrer, todo dia, tentando ser um pouquinho melhor do que ontem, sabe? Massa, cara. E assim, para finalizar nosso podcast de hoje, cara, aí alguma coisa que a gente não conversou e você quiser falar assim, abertamente para todos? Olha, eu acho que a última coisa, talvez, que eu poderia falar para qualquer pessoa que esteja ouvindo vá ouvir isso, é tenta acreditar um pouquinho mais em você mesmo, assim, sabe? Porque, principalmente quando eu era mais novo, por aquela coisa que você fala, você não acreditar em você mesmo, eu acabei perdendo muito tempo da minha vida, sabe? Eu acabei perdendo muito, muito tempo na minha vida não acreditando que eu conseguia fazer as coisas, sabe? Eu demorei quase um mês para acreditar que a Cisco tinha me contratado. Eu simplesmente não conseguia acreditar. Eu acordava assim, não, isso não é verdade, mentira, não me contrataram. Que era o meu sonho, sabe? Sabe? Era o meu sonho. E então acredite, assim, sabe? Às vezes o teu sonho vai mudar. Às vezes você não vai conseguir entrar na Cisco se alguém tiver o sonho de entrar na Cisco. Mas a Cisco não é a única empresa que existe, sabe? E é isso, sabe? Só tenta acreditar um pouquinho mais em você, porque eu realmente nunca acreditei, eu sempre tive muito disso de não acreditar em mim mesmo, mas vale a pena acreditar e eu acho que... Eu falei, massa, cara. Massa. Eu coloquei essa parada última, cara, que se você quiser responder... O que é TSA? Ah, TSA. O que é TSA? Acho que ele deve estar... referindo, tem um cargo na Cisco, né? Eu sou o TSS, né? Tem TSS e TSA. TSA seria o cargo de engenharia mais alto dentro da Cisco, né? Claro que tem grades diferentes, né? Graduações diferentes dentro de cada um, mas TSA seria o mais alto, sabe? Seria, significa basicamente Technical Solutions Architect, né? Seria o arquiteto de redes, né? Seria... engraçado, né? Seria acima de engenheiro de redes, né? Normalmente é o contrário, é virado, né? Mas seria um dos cargos mais altos de engenharia dentro da Cisco, sabe? Meu caro, o tempo correu demais, hein? Hoje eu falei, né? O tempo vai... Com certeza. Então, galera, valorize este momento. Suga esses conhecimentos que Luiz passou e põe na prática, cara. Eu espero que eu consiga ter... Eu estava até falando com o colega. Já, definitivamente, cara, não é nem para duvidar essa questão, sabe? Uhum. Este vídeo vai tu ver daqui 5, 10, 15 anos, cara, e os princípios e o jeito como fazer e chegar a onde você está não vai mudar, cara. Não tem jeito, cara. Você tem que pagar o preço. Luiz, suas palavras finais, por favor. Ah, eu acho que minhas palavras finais é só para... Eu de verdade espero que, indiferente de opinião, indiferente de se você está começando, se você tá, já tá na área há algum tempo, que eu tenha conseguido, de alguma forma,
né, com o que a gente conversou aqui hoje, Tony, que eu tenha conseguido ajudar pelo menos uma pessoa. Acho que é isso que o meu objetivo foi aqui hoje, sabe? Ajudar uma 15 hoje. Eu espero. É isso. Cara, sem mais, meu muito obrigado, Luiz. Eu espero realmente que podamos fazer algo em pro de uma galera que quer entrar nesta área de TI, uhum. Em pro de querer modificar vidas, uhum. Em pro de cuidar a saúde mental, em pro e em muito mais benefícios, cara, sem uma troca de dinheiro, né? Que através, já seja este tipo de vídeo, a gente possa contribuir, né? Eu agradeço demais todo esse tempo, cara, que eu não tenho como pagar essas quase 3 horas que a gente está aqui. Somente, meu muito obrigado e parabéns, cara. Eu desejo que o futuro a gente consolide na amizade, porque a vida se trata de relacionamentos. Com certeza. E a vida é curta, cara. A vida é muito curta como para estar pensando em coisas negativas e procurando brigas innecessárias, né? Vamos sim. Pensar sempre em positivo e o melhor para nossos seres amados e amigos. Muito obrigado, meu caro. Obrigado. Galera, valeu. Muito boa noite aí e até mais. Tamo juntos aí, meu caro. Tchau, valeu. Tchau. Muito. Tchau.